Olá, bom dia a todos. Sejam bem-vindos. Olá, bom dia a todos. Vamos dar início às atividades do dia de hoje, do terceiro Simpósio Internacional de Saúde e Aptidão Física dos Agentes de Segurança Pública. Hoje nós temos na palestra de hoje a professora doutora Melody Jing, da Universidade de Sydney, Austrália, e temos também aqui o professor doutor Vitor Matsudo para nos acompanhar durante as atividades. A todos um bom dia, a professora Melody uma boa tarde. Em nome da comissão organizadora, lembramos a todos que é necessário que os participantes confirmem a frequência em todos os turnos para fim de emissão dos seus certificados. E a professora doutora Melody Jing, epidemiologista e estudiosa do comportamento populacional, trabalha na intersecção da atividade física, epidemiologia e prevenção de doenças crônicas. Possui doutorado em saúde pública pela Universidade de San Diego, nos Estados Unidos. Já publicou mais de 100 artigos em periódicos, sendo boa parte desses como periódico no Lancet, Nature, Climate Change, PLOS Medicine. E no ano de 2016, ele liderou uma equipe de pesquisadores que produziu uma série sobre atividade física no Lancet, muitos de nós utilizamos no nosso cotidiano. Dr. Vitor, eu vou parar por aqui, se o senhor quiser fazer a apresentação dela, no sentido de convidá-la, agora ela já pode começar a palestra. Welcome, Melody. We're very happy that you have accepted this invitation to be with us. And I'm very sure that we will have a half an hour of excellent presentation. I go to talk some words about you, and I give you the floor for you. A Melody é uma extraordinária pesquisadora e uma pessoa maravilhosa. Ela tem o seu currículo, como o Timóteo falou, inúmeros trabalhos, mas um dado que eu posso acrescentar é que ela recebeu em 2019 o prêmio de melhor pesquisadora talentosa do governo da Austrália, e é um prêmio extremamente ambicionado por todos os pesquisadores, e no mesmo ano ela também se tornou membro honorário do CELAFISCS. Então, a Melody, nós estamos atentos à sua apresentação. Melody, the floor is open for you. Thank you so much, Victor. Bom dia, everyone. Thank you for getting up early to be here to listen to my presentation. And many thanks to the organizers, Luis, Victor, to allow me to speak at a convenient time for an Australian. I hope that at the end of the talk, you will get at least one piece of useful information from this conversation. And before I start, may I just say that Brazil, to me, is one of my favorite countries. And I consider myself as a friend of Brazil. And I really enjoyed being invited to your country before to give presentations. And I never declined because I absolutely loved every minute that I spent there and every encounters that I had with Brazilians. So unfortunately, we're at a very special time at the moment. And thanks to technology, I'm now seeing my words being translated simultaneously on the screen to Portuguese. And I can still connect to you all, Brazilians, in this way through technology. So I'm really grateful to that. Thank you so much for the invitation. When we start any presentations in Australia, we have this tradition to acknowledge the traditional owners of the land. And so today I'm going to take this as an opportunity to pass on this Australian tradition. So I acknowledge the traditional custodian of the land on which the University of Sydney stands on. And we pay our respect to the elders from the past, present, and emerging. So today,
I will be talking about physical activity guidelines and recommendations. So before I go anywhere, I think it's important that we define what guidelines and recommendations are. We often hear the words almost interchangeably, although they do mean very similar things. In general, guidelines are the much bigger concepts that include recommendations in the guidelines for clinical practice, for public policies and practice. So inside the guidelines, we have recommendations that tell the users, the end users of the guidelines, what the users should do in whatever situation to achieve the best health outcomes possible. So that could be dietary guidelines, it could be physical activity guidelines, it could be alcohol consumption, smoking, anything like that. And basically, the guidelines help the users to understand whether we should do something, when do we do particular things, where, and how we're going to intervene on the public health issues. And today, for the next about 28 minutes, the public health issue will be physical activity. So what is a physical activity guideline? In a nutshell, physical activity guideline refers to simple statements on how much physical activity is required for health. Physical activity is usually measured in different dimensions. Therefore, physical activity guidelines often include key information such as frequency. How often do I need to be active? Types. What type of physical activity do I need to do? Duration. So for how long do I need to be physically active at one setting? So all these information together are often the key ingredients of a physical activity guideline. And often within a physical activity guideline, there are specific subgroups that we target. For example, physical activity guidelines for young people aged 5 to 17, young people, children and infants under 5, older people above 65, general adults 18 to 65, etc. So there's often subgroups within a physical activity guidelines. So a clear and comprehensive physical activity guidelines include all these key elements. So first, what's the target population? Are we talking about people with certain chronic disease? We're talking about the general population or people who or older adults or pregnant women. So these are all different target populations. And what is physical activity? How do we define physical activity? How much physical activity? How often do we do it? And at what intensity? Is it light intensity, moderate or vigorous? And each time when I do physical activity, for how long? That's duration. And the type or components of physical activity, you know, we often talk about aerobic physical activity, but there's also muscle strengthening, bone strengthening, and balance physical activity. Here, I just want to quickly talk about national guidelines and recommendations. And particularly with the current timing, I think we can talk about international guidelines as well, because WHO just launched their new physical activity guidelines at the end of last year. So for such high-level guidelines, the aim is to convey understandable, standard, and consistent message so that, for example, Australian physical activity guidelines will be used across Australia. So we need to have a consistent message for different states. And WHO physical activity guidelines could inform different national physical activity guidelines as well. And the purpose is to enhance public understanding of an idea or a message so that we can influence public knowledge, behaviors, and health outcomes. So when we think about
what a physical activity guideline, particularly a national guideline, is like. I want you guys to think about, imagine a bridge between scientists on one side and consumers on the other side. And I'm assuming that out of the many Brazilian friends who are participating today, there will be you playing different roles in your profession. So some of you might be on one side of the bridge and the other might be on the other side. So the guidelines help bring the two together so that we're translating scientific evidence for policymaking, for informing programs, interventions, and policies, so that we can translate the scientific evidence into better health outcomes down the track. So because we talked about guidelines are developed for users, then we need to think about who are using the guidelines, or at least we need to think about who should be using the guidelines, because we need to know where the bridge is going. It should not be going to nowhere. So when we are developing the guidelines, we should already think about who are the end users. So these could be governmental officials, those who make decisions, for example, decision makers in education sector who decide how much PE and recess children get. It could be decision makers in transportation sectors so that they can decide how much planning is involved for active and sustainable transportation. It could be decision makers, of course, from the health sector as well, but not limited to that, as my examples have demonstrated. So the guidelines could also be used by health professionals. These could be your doctors, nurses. And I'm sure that from everything I've heard, Victor has been a real super communicator of physical activity. So as a health professional, he also passed on all this information to his patients. So that's the role the health professionals can do when your patients come for consultation. Then it's an opportunity to disseminate the physical activity guidelines. And of course, those who spread the most influence are often communicators and journalists. You might have already seen news coverage before, just a couple of months ago, about the WHO physical activity guidelines. And they really magnify the impact and make the population hear about the guidelines. And of course, especially through the job of communicators and journalists, mass medias and social medias, then individuals will be exposed to the opportunity to read the guidelines and be familiarized with how much physical activity is involved. So there's really different end users that we can think about, and we must think about who our guidelines will reach. I want to spend some time just to give you a really quick story about the evolution of physical activity guidelines. The story started long, long time ago, almost as old as times, about 2,500 years ago. So already back then, Hippocrates realized that exercise was a very important part of good health. So this is almost the earliest physical activity guidelines you can find. And then in terms of really documented physical activity guidelines, it started around the 1970s, within the context of cardiac rehabilitation. So these type of guidelines at the beginning was about determining whether physical activity will be safe for people with heart disease. So think about the slides I presented before. That population is a very important component of the guideline. So this guideline, the population was targeting physicians who care for those recovering from heart disease and patients as well. And then in 1978, American College of Sports Medicine had the first official physical activity guidelines, but it's
more focused on performance. So it primarily focuses on endurance. Vigorous physical activity was the main thing at that time. In 1995, about 18 years after the initial ACSM guidelines, the CDC released the first physical activity guidelines for Americans. And that guideline represented a big leap forward from sports-focused guideline to more public health-focused guidelines. Because between these two times, there was a lot of evidence building in terms of the health effects of moderate intensity physical activity and walking. So now physical activity is not just about athletes, it's about the population. And then we continue to evolve in 2010, the previous version of WHO physical activity guidelines. And this is an example of Australian physical activity guidelines in 2014. And we're changing along the way. We start to care less about how you accumulate physical activity. It used to be, you know, vigorous physical activity over 3 days or moderate physical activity over 5 days. And these requirements were gradually dropped in later physical activity guidelines. And we start to understand better about the dose-response relationship. And we know that we start to understand that any physical activity will be beneficial. So you don't have to do at least 150. And muscle strengthening exercise start to appear in those guidelines. And sedentary behavior started to appear for the first time actually in the Australian guideline in 2014. Then we have the recent one, the 2018 second edition of physical activity guidelines for Americans. And following that, the WHO physical activity guidelines are quite similar. And also the UK guidelines, so all these guidelines developed after 2018, they're all quite similar to the American guidelines, much broader evidence base, and start to talk about both disease prevention and disease management. And this is an analysis I wrote for the journal Lancet. So I recommend you, it's only 1,000 words, if you want to see, you know, read about what's the new development in physical activity guidelines, particularly in terms of the UK, US, Canada, and the WHO guidelines, and what are the main differences compared with the previous guideline. So in this paper, I analyzed that. And also in the same publications, my co-authors and I developed this timeline for physical activity guidelines. So this is kind of in a more summarized format of what I just described on the time scale. So how the context has changed from cardiac rehabilitation and exercise performance to public health, the target populations has changed. It used to be only about aerobic physical activity. Now it's a lot more comprehensive. So we talk about muscle strengthening, balance, all that are important. And in terms of intensity, we used to focus on vigorous activities. Now we focus on the whole spectrum, even with light intensity physical activity being mentioned in the most recent guidelines. As I mentioned earlier, frequency doesn't matter as much anymore. It used to be activity has to be spread out throughout the week. Now the evidence points towards overall being active. It doesn't matter how you accumulate physical activity across the week. In terms of duration, you might still remember in not so distant past, we used to ask people to report physical activity for more than 10 minutes bouts. But even the bouts concept has been dropped, because now we have better measures in terms of accelerometers that we can actually really measure short bouts of physical activity. And it turned out that the bouts do not seem to matter that much either. Durations, it's related to bouts. And in terms of the volume, at the moment, we're still advocating for at least 150 minutes of moderate per week. But a very important message in the recent WHO guideline is that every step counts, every minute counts. So instead of focusing on a specific magical number, the target of 150, now we really try to encourage people to take
any opportunity to be active, even if they don't get to 150. So basically, when you think about how physical activity guidelines have evolved, it has moved from active training with a lot of focus on athletes' performance to active living. It's more about how we live an active life through incidental activities like dog walking, like walking to the bus stop to catch your bus, taking the stairs at work, working your yard, and all these steps, all these activities count. And this transition also means that we now should have a different physical activity promotion agenda, because it used to be all about sports and health. And these days, when we think about active living, then we need to think about engaging other sectors outside of health, such as transportation, urban planning, education, and so on. And I just want to highlight some Brazilian research here as well. And this is actually by our hosts here. And this is really basically reinforces the WHO message in terms of every step counts. And I think this paper is really good in terms of the special time we're living in, where all the whole world is living through COVID-19 pandemic. And especially right now, it is very challenging for some people to achieve 150. So the message of every step counts has never been this important. There are some remaining debates and unresolved issues in terms of physical activity guidelines, and I'm just going to highlight a few here. So the first one, I think there are two that really stand out that I want to focus on. The first one is about whether we should have standalone physical activity guidelines or should we have 24-hour movement guidelines. So this is an example of 24-hour movement guidelines. So it started with Canada. So Canada has first for young people, 4 and 5 to 17 years, and then 0 to 5 years, they developed 24-hour movement guidelines. And it's important particularly for infants and young children, because the difference between sedentary behavior, physical activity, or moderate or vigorous could be quite hard to define. So, you know, with infants who crawl, lie on their back or crawl on their bellies, how do we define this? So it makes sense for us to look at the time that a child spends together, whether it's sleep, tummy time, which is considered physical activity, or lie on their back, which is considered more sedentary. And then WHO has adopted that for the 0 to 5 years old children. So the idea of having a guideline that embeds physical activity, sedentary behavior, and sleep together. And immediately after the launch of the WHO physical activity guideline, Canada launched their adult physical activity guidelines, which is also 24-hour movement guidelines. So they give specific advice on how much people should move, should sit, and sleep. But there are arguments. For example, WHO is a very specific physical activity guideline with some information about sedentary behavior. So what are the pros and cons between the two? So people who are for 24 movement guidelines think that physical activity is a spectrum. So it's not a clear cut. Then this part is sedentary, this time is physical activity. It is not really like that. Because it's a spectrum, we should consider it as a whole. Plus, movement behaviors are interrelated and everyone is time bound by 24 hours. So the more time you spend on physical activity, the less time you spend on sedentary behavior, for example, and sleep, because all these behaviors add up to our total time. And it's more efficient and comprehensive to include all of these in one guidelines rather than separate guidelines. So that's their argument. And for those who do not like the ideas of 24-hour movement guidelines, they think that there's not sufficient evidence yet. For example,
the systematic review that informed the Canadian guidelines looked at studies that looked at time allocation between sedentary behavior, sleep, and physical activity. And this has been inspired by the emerging methods of time use epidemiology, compositional analysis, and isotemporal substitution. So these statistical methods allow the overall consideration of these components together. But there are not that many studies out there. So even for the review that informed the Canadian guidelines, they only found 7 cross-sectional studies and 1 prospective study. And some people believe that when you put all these sleep, sedentary behavior, and physical activity together, it dilutes the main purpose, and the people might pay less attention to physical activity. I don't have any strong opinion myself whether I think one is right and the other one is wrong. I think they both have their own benefits, but we really have to think in our mind, who our guidelines are for, and be very careful in terms of how we frame our guidelines. Another huge issue in terms of a debatable issue in terms of physical activity guidelines is, are we at the time that we can recommend how much sitting that we have, that we should have every day, or we shouldn't have every day? So that is a huge issue. The WHO physical activity guideline did not provide any specific quantitative threshold for sitting. It basically suggests that adults should limit amount of time spent sedentary, try to replace sedentary time with physical activity of any intensity. And considering the growing evidence of the interactions between physical activity and sedentary behavior, they also recommend that for those who sit a lot, perhaps they should do more than the recommended amount of physical activity. So this is WHO's approach. But the Canadian guidelines are different. They set the specific numbers in terms of no more than 8 hours of sitting and no more than 3 hours recreational screen time. So here again, caused a lot of debates. And this time I was actually part of the debate. So are we at the time to recommend physical activity, a sedentary behavior guidelines in a quantitative way? So this is a citation here. Recommend you to read this discussion. It caused a lot of conversations, made a lot of noise, this piece. So in a nutshell, we think that we're actually not at that point yet in terms of recommending how much sitting one should do during the day, because the evidence we have currently are often based on pretty bad measures of sedentary time. People are much better at reporting how much physical activity they do than how much sedentary time they spend every day. And also, earlier research tend to confuse screen time, like people spend watching TV, with sedentary time, and then these are actually quite different concepts. And oftentimes, confoundings are not adjusted for properly. For example, people who watch a lot of TV might have other underlying risk factors that confound the association with health outcomes. In addition to these two debatable issues, there are so many other challenges and areas of considerations. And this is my last slide, and I just want to share some of my thoughts and thinking with you guys, and hopefully with your efforts, whether as researchers or practitioners and decision makers, we can bridge some of these gaps in the current guideline-related research, communication, and practice. So first, the entire physical activity research evidence base is very much overly represented by Caucasian population living in developed countries. So probably around 80-90% of the studies were conducted in Europe, North America, and Australia, New Zealand, for example. So we really need more evidence from low and middle income countries and in communities, disadvantaged communities,
minority communities in developed countries so that we can actually say that our evidence represents more or less what the population looks like. And in that respect, I really want to praise Brazil again. And I know that the Brazilian researchers have been super productive in producing some really high quality evidence of physical activity research. And I congratulate you on that and hope that you keep up with the good work. And in terms of surveillance, because once we have the guidelines, we have a target, then we need to do public health surveillance so that we know the progress, so that we can benchmark, you know, how we're doing now, for example, compared with 10 years ago. So when it comes to surveillance, different types of physical activity is really an important issue. So when you think about the last policy document you read, for example, about how active Brazilians are, I can bet that the number that stuck with you the most is what's the percentage of Brazilians who do 150 minutes per week? I know that because that's my experience with any other, you know, documents, prevalence studies that have been done. Even though physical activity guidelines include so many different components, such as aerobic and strength and muscle strengthening exercise, balance among seniors, these are often left out in a surveillance study. So it has become a simple question about aerobic physical activity. And another opportunity, what challenge at the same time for surveillance, is objective measures. Because for decades, physical activity has been measured purely by self-report, and that's how WHO used through their STEP survey. It's convenient, it's feasible, it's cheap, it's practical in most population setting, but technology has moved on. And now some countries start to introduce objective measures such as accelerometers to measure physical activity with more accuracy. But considering that the previous evidence base is primarily based on self-reported physical activity, how do we translate the evidence base into the current way of measuring physical activity? So that's something for us to think about in terms of moving forward in terms of surveillance and epidemiological evidence generation. And furthermore, active trackers are so common these days, and people all wear different brands, and they all might have different sensors, how comparable they are, and how can we really take advantage of that to help with population surveillance? I leave that as a question mark for you guys to discuss and to think about, and feel free to send me emails if you want to share some of your thoughts and your plans for the future. Domains of physical activity is a big issue because we heard about the concept of physical activity paradox. Somehow occupational physical activity might differ from leisure time physical activity in terms of health related outcomes. And this is something that is still inconclusive. There's new evidence being generated every week. But another underlying question related to occupational physical activity is, does one size fit all? If someone who is extremely active as a cleaner or a gardener or a manual worker who is very active during the occupation, should we still recommend that person to move more and sit less, for example? Or should we consider the patterns of people's activity and provide more specific recommendations for specific people? So that's again a thought. No evidence at this stage. Finally, once our evidence is made, once the evidence is translated into guidelines, how do we communicate and disseminate these guidelines? And these are really important questions, because if people don't read the guidelines, people don't hear about the guidelines even, and don't know about the guidelines, then all these efforts will be in vain. So I think consistency is extremely important. We stick to a clear message, for example, across different states in Brazil. Simplicity, because we, myself included, scientists tend to complicate things. We sometimes have so many, but this only works within this context, under these conditions, and in this threshold.
the general populations and the policymakers often either don't understand or don't have patience for very complex sentences. So we have to learn to speak in a convincing and simple way. And we also need to think about, out of all the audience and end users of physical activity, how do we approach them differently? How do we tailor our communication and dissemination methods to our different audience and stakeholders? So this is a really quick chat about physical activity guidelines. I hope you enjoyed your time. I certainly did. And I really, really hope that all of you guys take care, stay safe and well. We're going through a very difficult time, and particularly in Brazil. I sincerely care about every one of you. I hope that you guys all make through this safely. And as soon as COVID is over, I cannot wait to return to Brazil and see you face to face again. Obrigada. Muito obrigado. Thank you very much, Melody, for this wonderful presentation. And we will move for Portuguese again to let my colleagues to better understand our talking. Meanwhile, I wait for a question. I have one question for you, Mel. I'm discussing with myself the paradoxical situation in which WHO used the slogan "Every movement counts," but in the other side, in the guidelines, WHO insists that you should take at least 150 to 300 minutes per day. Yeah. And don't you think that is a paradox, because you're incentivizing people to take any movement on one side, and instead of the famous 150 minutes, you move for at least 150 to 300. Yeah, it's interesting, because when I read the guidelines, it reads, I actually have it in front of me at the moment. The first one is all adults should undertake regular physical activity. And the second one is they should do at least 150 to 300. I guess when I read it, I think that all adults should undertake regular physical activity represents the idea of every minute matters. But you're right. People, when they read it, they probably will be more taken away by the specific minutes. And I guess my suggestions for WHO as alternative for the first one, rather than saying that all adults should undertake regular physical activity, they should be specific about that even if you cannot achieve this, at least do this much. I think that would be a good compromise, but it didn't end up making to the official guideline. On those lines, I think that kind of message can make it a disaster in terms of communication to our media, because I have seen many journals, many magazines informing that WHO double the time for physical activity. Because they focus on the 300. Yes, and that's exactly because journalists, they try to see what is new, and the new is not anymore 150, but at least 300. And it's not 300, it's at least 300. That really makes me very concerned about. Yeah, that's a very good point. And I, on that note, I think I really thank you for publishing that article. I think we need to make more of this conversation. And you're right, I actually haven't thought about it, because in my mind, I am taken away by their every minute counts. And I think in the actual scientific documents, they made it quite clear about the incremental improvement. But when it comes to the actual translated guidelines, you're right. When people read it, they might focus more on the 150 and 300. I'm sorry, I want to follow my co-share a guideline that I should translate to Portuguese my questions. Eu perguntei para a Melody, eu estava tão entusiasmado, que ainda bem que o Timóteo, que trabalhou comigo 25 anos direto no Celafisca,
sempre me orientou, me aprendi muito com ele, está me dizendo que eu tenho que falar em português. Desculpe, pessoal. A minha primeira pergunta foi se não achava um paradoxo a OMS usar o primeiro slogan, qualquer movimento conta, mas passar na recomendação que tem que fazer de 150 a pelo menos 300 minutos. E a minha segunda pergunta foi se os meios de comunicação, jornalistas, buscam sempre o que é novidade, e eles acabaram fazendo diversas manchetes que a OMS dobrou a recomendação, dizendo, focando nos 300 minutos. Obrigado. Deixa eu ver aqui se eu tenho mais alguma pergunta vinda do povo aqui. Timóteo, você tem alguma pergunta, por favor? Qual foi o impacto da recomendação na Austrália, nos meios de comunicação? Eles interpretaram bem ou eles usaram os 300 minutos para alarmar a população? Melody, my question is, so what was the impact of the new recommendation from WHO in Australia? Do the media take the right message or they translate using the more emphasis on the 300 minutes? That is a very interesting question. I can actually speak about my personal experience because I was personally not involved with the WHO guidelines, but because I was invited by the Lancet to write an analysis on the guidelines. Therefore, I had the privilege to get on the national radio show about health. So it's by a very prestigious journalist, very well-known journalist who talks about health-related issue. And on that call, during that interview, I was actually quite put into a difficult situation because he was saying that even though he's extremely smart, extremely informed on health-related research, he kind of got lost on all the nuances that I was trying to explain, because I was trying to explain to him particularly about the every minute matters. And then he said, I don't get it. Every time when you guys write something about physical activity, you seem to be talking about something else. It used to be this, and then it was this. Now it seems like as long as you move, you're fine. So how am I supposed to trust you guys? So I think if that question comes from a very educated health professionals, I can imagine that is probably shared by a lot of people in the community. So I have to kind of answer that question in a diplomatic way and just explain to him that this is just how scientific evidence is built. We built our evidence incrementally. We know something that we didn't know back then because now we have better way of measuring physical activity using accelerometer. But I don't have a good solution for that. So we do have more nuanced conversation, but I think the population might still be confused. So this is an ongoing challenge for us to learn to communicate to our end users. And that's why I mentioned about simplicity and consistency, because that's something I personally experienced and I was questioned on as a scientist. De uma forma geral, ela disse que isso foi uma pergunta interessante, porque ela também foi convidada para fazer parte daquele trabalho do Lancet e ela se dedicou a analisar as recomendações da WHO, e ela pôde perceber que na imprensa australiana teve diversos tipos de abordagem, mas não foi tão enfatizado os 300 minutos, mas realmente houve casos de usar essa mensagem. Nós estamos chegando ao final, mas antes eu queria fazer uma pergunta muito interessante que o Luiz Porto nos envia, que é a seguinte... Agora que caíram os 10 minutos,
Como é que ela, a perspectiva que a Nelly tem do uso do IPAC, né, que tenta analisar os BALTs, as sessões de 10 minutos. Melody, Luis Porto is asking you for your perspective in regards to IPAC, because in IPAC you use it to ask about 10 minutes BALTs, and in this new situation in which the BALTs, 10 minutes BALTs are not more, is not more worthy, what is your opinion about the use of IPAC? I think the 10 minutes belt was introduced not because the developers of IPAC think that less than 10 minutes of physical activity were useless. It is because it helped you develop a mental frame in terms of recalling physical activity. Because if we don't have the 10 minutes, then people will get really confused and overwhelmed in terms of all these bouts that they have to recall, you know, that includes maybe 1 minute of walking upstairs and at work. So I think it's mainly helping people recalling that and given that IPAC has been using this 10 minutes bout and the fact that we want to have consistent measure over time, I think we should still keep the 10 minutes bout. But the lack of bouts in the current recommendation, I think that comes from a different type of evidence that often involves accelerometer data, because then we can really look into very short bouts of physical activity. But with IPAC, I think there's nothing that we can do, to be honest, because otherwise, how do we recall physical activity throughout 24 hours? Ela gostou da pergunta, Luiz, como você viu, e acho que vai ser um desafio, realmente, para sintetizando o que ela fala, que vai ser um desafio a gente ajustar essa nova recomendação ao IPEC, e que isso vai levar algum tempo, enquanto isso a gente tem que seguir usando o IPEC do jeito que ele foi feito, até que surja uma outra adaptação. Ah, é uma manhã muito gostosa poder ouvir você com essa posições tão claras, tão instigantes, como de costume, mas eu, infelizmente o tempo está finalizando e eu aproveito primeiro para agradecer a presença do meu co-chair aqui, o Timóteo, que está me ajudando bastante, como sempre fez na vida, e a você, Melody, pela fantástica apresentação. Unfortunately, the time is getting conspiring to our conversation. No more questions. No more and, tough questions. We'd like to thank Timóteo that has been my partner for decades and helping me so much. And also I'd like to thank you so much, Melody, for this wonderful talking and the inspiring wording you gave this morning to us Brazilians. Thank you very much. Thank you so much. And thank you. Have a nice evening in Australia. Thank you. Hope to see you in person soon. Bye. Bye-bye. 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 E aí, Timóteo? Caramba, eu não estava prestando atenção. Fala, Luiz. Oi, doutor Vitor. Muito obrigado aí pela mediação. Timóteo, não, eu que agradeço só pra, aí. Só para eu saber, Timóteo, nós estamos ao vivo ainda? Sim, né? E a gente aproveita para dar os avisos. Seu microfone está fechado. Eu acho que nós estamos ao vivo.
É, então, eu vou aproveitar aqui para comunicar a todos que a gente tem as três salas de temas livres fluindo nesse momento. Então, quem quiser prestigiar os temas livres, lembrando que os links das salas estão lá no site do evento. E às 9 horas a gente retoma, então, com as palestras. Então, muito obrigado por aqueles que acordaram mais cedo para nos prestigiar. Eu acho que certamente viram que valeu a pena para a gente ter essa oportunidade rara de estar com a Melody Ding ao vivo. Então, nos encontramos aí a partir das 9 novamente. E lembrando que, em função dessa antecipação da palestra dela, nós teremos uma palestra extra aí de grande peso com o professor Timóteo, que é esse que está aí conosco agora, às 15h30, no lugar que estava previsto. O professor Timóteo vai nos falar sobre atividade física e envelhecimento em tempos de pandemia, esse grande desafio. Então, muito obrigado, nos vemos em breve. Dr. Vitor e Sr. Timóteo, muito obrigado pela excelente coordenação e por estarem conosco. Obrigado a você, Luiz. Foi fantástica a chance que você nos deu. Obrigado, Timóteo. Valeu. Tchau, tchau. Grande abraço. Tchau, tchau. Bom trabalho, Luiz. Vamos lá, até à tarde. Isso, obrigado. Até já.
integrante do Grupo de Estudos em Adaptações Biológicas do Treinamento Infantil. Como foi falado, o título do meu estudo hoje é a correlação entre a imunoglobulina A salivar com a adiposidade abdominal pré e pós-intervenção de 12 semanas de treinamento recreativo em crianças com excesso de peso. A obesidade, ela é uma doença crônica que ela tem origem pediátrica, embora os principais desfechos sejam em fase adulta. Ela está associada a um estado pró-inflamatório. Na literatura, foram encontradas algumas divergências sobre a relação entre a obesidade infantil e a imunoglobulina A salivar, que eu vou chamar de IgA. A IgA, ela é responsável pela resposta imune da cavidade oral. Ela atua contra organismos que entram nos tratos respiratórios e gastrointestinais. Ou seja, ela é um anticorpo que atua na linha de frente do nosso sistema imunológico. Portanto, o objetivo desse estudo hoje foi verificar a correlação entre a IgA com a circunferência abdominal antes e após 12 semanas de treinamento recreativo em crianças com excesso de peso. A nossa amostra, ela foi composta de 26 crianças de ambos os sexos, com idade entre 6 a 9 anos. Como critério de inclusão, essas crianças, elas deveriam estar com excesso de peso. O IMC delas deveria ser maior que o percentil 85, de acordo com os critérios da Centers for Disease Control and Prevention, que foram adotados pela Organização Mundial da Saúde. Para fazer essa classificação, nós tivemos que fazer a coleta da massa corporal e a estatura, e de posse dessas duas informações, nós calculamos o IMC para classificá-las. Após isso, nós verificamos as medidas de circunferência abdominal, utilizando uma fita métrica que foi posicionada entre a crista ilíaca e a última costela. Para a análise das concentrações de IgA, nós utilizamos amostras de saliva não estimulada, que foram coletadas entre as 8 e 10 horas da manhã, não sendo necessário que essas crianças estivessem em jejum, porque a alimentação ela não interfere na coleta. Porém, elas precisavam ter comido pelo menos uma hora antes, né, tomado café uma hora antes da coleta e feito a escovação dentária. Para essa análise foram utilizados kits comerciais A88-102P da Beth Laboratories. A nossa intervenção seguiu de 12 sessões de treinamento esportivo e recreativo, 3 vezes por semana, em dias intercalados. Cada sessão tinha duração aproximada de 60 minutos e envolviam atividades locomotoras, manipulativas e de estabilização. Para a análise dos dados, foi utilizado o teste de Shapiro-Wilk, que não apresentou distribuição normal. Então, nós utilizamos o teste de Wilcoxon e a correlação de Spearman. Aqui eu trago para vocês uma tabela com o coeficiente de correlação de Spearman entre IgA e a circunferência abdominal. É possível verificar que no momento pré-treinamento, houve uma correlação de nível moderada, onde o P apresentou o valor de 0,01 nessa correlação entre as variáveis. Essa mesma correlação, no momento pós-atividade, ela já não se tornou significativa, porque a correlação era muito fraca. Então, aqui eu mostro para vocês um box plot que tem a mediana e o intervalo interquartil da circunferência abdominal e a IgA de forma independente. Então, o primeiro box plot é a circunferência abdominal e o segundo é a IgA. É possível verificar que a força dessas variáveis, ela diminuiu. E isso provavelmente está atrelado à redução significativa no pós-treinamento. Então, a circunferência abdominal, ela reduziu do pré para o pós, né? Então, teve uma diminuição da adiposidade abdominal. Em contrapartida, a IgA também teve redução, né? Os valores eram maiores no momento pré do que no pós. Ou seja, o exercício, ele potencializou a redução da circunferência, né? E do estado pró-inflamatório. Na literatura, nós encontramos que a IgA, ela apresentou maiores valores em crianças com sobrepeso e obesidade, e também uma correlação significativa com as medidas de dobras cutâneas.
Entretanto, um terceiro estudo mostrou que a taxa de concentração e secreção de GA foi menor em crianças obesas. No nosso estudo, nós concluímos que a intervenção resultou na alteração da correlação entre os níveis de GA e a circunferência abdominal dos valores encontrados no momento pré-exercício, o que mostra que mais estudos nessa área devem ser feitos. Eu agradeço a todos, deixo o e-mail de contato caso seja necessário. Muito obrigada. Muito bem, Gabriela. Alguma pergunta, Lúcia? Fique à vontade. Eu gostaria de fazer um comentário, né? Parabenizar a Gabriela pelo excelente trabalho desenvolvido, muito bem apresentado, né? É, a gente vê a importância, então, do treinamento recreativo, né? E se a gente falasse um pouquinho mais, porque o que me chamou a atenção do seu trabalho, né, apesar de todo assim, o procedimento metodológico foi impecável, né, a questão do treinamento recreativo. Né? Então, em 3 meses você pode obter esse resultado. Então, imagine se a gente incorpora isso não só em crianças, mas em jovens e adultos, né? Assim, de mais idade. Então, o poder que tem o treinamento recreativo. A gente não tem que ficar preso somente naquele treinamento, né, sistemático de academia, mas esse elemento lúdico, né? E aí entra a questão que é como foi a questão da adesão no programa, da mortalidade dos indivíduos na pesquisa. Então, como essa pesquisa ela foi feita em uma escola que ela trabalhava com contraturno escolar, né? As crianças tinham aula de manhã e à tarde, nós utilizamos o período de contraturno para fazer a aplicação da atividade. Então, essas crianças, elas estavam em aula, foi como se a gente utilizou as aulas de educação física do período de contraturno para fazer. Então, assim, é um pouco difícil, porque como as crianças utilizadas no estudo, elas eram acima do peso, elas não gostavam muito de praticar exercício. Então, as atividades recreativas são muito importantes, que assim a gente não permite que elas enjoem do exercício. A gente consegue estar o tempo todo, né, fazendo elas participarem. Mas foram poucas as mortalidades. A maioria foi por conta de mudança de escola, né? Alunos que mudaram de escola ou por algum motivo particular precisaram sair do estudo. Mas, em geral, a adesão, apesar do número ser pequeno, porque foi feito numa cidade muito pequena, foi normal, não tivemos muitos problemas com isso. Perfeito. Vai comentar mais alguma coisa, Lúcia? Eu tinha uma pergunta, assim, rapidamente. Vocês controlaram de alguma forma, ou pensaram, talvez, também não sei se tem algum tipo de relação, mas o estágio maturacional dessas crianças, desses participantes? Então, como esse foi um teste piloto, nós fizemos só essas coletas, mas para um nível maior, que a nossa intenção agora, pós-pandemia, se tudo der certo, é fazer o controle maturacional e fazer também a coleta de outros fatores, que dá para fazer também da alfa-amilase. Perfeito. Parabéns, Gabriela. O seu trabalho está muito bem desenhado e eu tenho certeza que né, isso vai se desembocar num artigo aí bem interessante. Muito obrigada. Parabéns. Obrigada. Eu queria saber se a participante Raquel da Franca, ela se encontra presente na sala, por gentileza. Caso não, Raquel da Franca ou algum coautor, tudo bem, se algum coautor também estiver presente, por gentileza, nos informe. Eu vou seguir aqui a ordem das apresentações. O próximo agora resumo é o resumo 28, né? O resumo 28 está previsto para as 10h30, é isso mesmo. É outra sessão, perdão. O participante que também não apresentou, João Batista Franco, ele se encontra presente, por gentileza, ou algum coautor. Para essa sessão, a gente tem previsto somente
Somente o participante João Batista Franco, que ainda não apresentou, e a participante Raquel da Franca. Como eles não apresentaram, Oi. Obrigado, Gabriela. Obrigado a todos da sala. Bom, dessa forma eu declaro essa sessão. Ah, a Nath aí entrou. Tira aí, Kevin. Aí foi. Obrigado. Bom, então eu declaro a sessão encerrada. Tudo bem? Nós teremos outra sessão com início previsto para as 10h30. E aí, muito obrigado. Eu espero que vocês. Pode começar, Emanuele. Assim que você começar, eu aciono aqui o cronômetro. Certo. Bom dia a todos e todas. Sou Emanuele Silva e agora darei início à apresentação do resumo, cujo título é Associação entre a Prática de Atividade Física e Condutas Alimentares Inadequadas em Estudantes Trabalhadores da Bahia. É um trabalho de minha autoria com o professor Silva Aparecido Fonseca, Daniele Cristina e Tiago Ferreira de Souza. Bom, a prática insuficiente de atividade física, né, e a alimentação inadequada, elas representam importantes fatores de risco para o desenvolvimento de condições crônicas de saúde. Isso é um dado trazido pela Organização Mundial da Saúde, né, que traz alguns fatores importantes para o desenvolvimento de doenças crônicas não transmissíveis. E a prática insuficiente de atividade física e a alimentação inadequada são alguns desses fatores. O objetivo do nosso estudo foi descrever a associação da prática de atividade física com condutas inadequadas em estudantes trabalhadores. Bom, utilizamos informações do estudo Estilo de Vida e Qualidade de Vida de Estudantes das Universidades Federais do Estado da Bahia. Então, foi um inquérito realizado no ano de 2019. O objetivo desse estudo é monitorar a distribuição e as condutas e as características associadas aos fatores de risco para doenças crônicas não transmissíveis em universitários baianos. Bom, o estudo ele foi realizado em 6 universidades, né, localizadas no Estado da Bahia. Dentre elas, a Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, a Universidade Federal do Sul da Bahia, a Universidade Federal do Vale do São Francisco, que tem um campus localizado em Juazeiro da Bahia, a Universidade Federal da Bahia, né, a UFBA, a UFOB, que é a Universidade Federal do Oeste da Bahia, e a Universidade de Integração e Lusofonia Afro-Brasileira, a UNILAB. O estudo ele foi aprovado por 4 comitês de ética em pesquisa, né, dentre eles da UFBA, da UFOB, a UFRB, que foi a instituição proponente do estudo, e a UNILAB. E aí tem os pareceres dessas aprovações do Comitê de Ética em Pesquisa. Bom, a amostra total do estudo alcançada, né, foi de 1.506 estudantes, mas nós realizamos o estudo com os estudantes que informaram realizar estágio ou trabalhar, além dos compromissos da graduação.
que foi 640 estudantes. Bom, usou-se um questionário autopreenchido de forma online, né, com questões dos indicadores de saúde e qualidade de vida de acadêmicos, do ISAC, questionário Vigitel, o questionário internacional de atividade física, né, o IPAC, além de questões sociodemográficas e de vínculo do estudante à universidade. Tivemos como variável dependente a atividade física moderada a vigorosa, e variáveis independentes foi o consumo de fruta, o de salada, carne com gordura, frango com gordura e refrigerante. As análises descritivas da frequência absoluta e relativa foram utilizadas, assim como o teste de quadro para estimar a associação, né, e o nível de significância adotado foi de 5%. Bom, como resultados do nosso estudo, a prevalência, né, de estudantes e trabalhadores com condutas alimentares inadequadas, tivemos 69,5% dos estudantes com consumo irregular de salada, 68,1% dos estudantes com consumo irregular de frutas, 7,7% com consumo regular de refrigerante, 23,9% com consumo de carne com gordura e 20% que consomem carne, frango com gordura também. Outros resultados importantes que trazemos é a associação entre as variáveis exploratórias com a prática insuficiente de atividade física moderada a vigorosa. Então, trazemos algumas variáveis que apresentaram associação com a prática insuficiente de atividade física. Dentre elas, tivemos o consumo de frutas, né? Ou seja, os estudantes com o consumo irregular de frutas, eles tenderam a ser mais insuficientemente ativos. Estudantes que consomem regularmente, né, o refrigerante, eles também tendem a ser mais insuficientemente ativos. E aqui temos os p-valores. A prevalência, né, de prática de atividade física insuficiente foi de 26,1%, né, do total dos estudantes desse estudo. Os estudantes trabalhadores que relataram a prática de atividade física moderada a vigorosa, menor ou igual a 149 minutos por semana, eles tenderam a consumir refrigerante de forma regular, quando comparado aos estudantes com prática de atividade física menor ou igual a 150 minutos por semana. O consumo irregular de frutas também esteve associado, né, com a prática de atividade física moderada a vigorosa, menor ou igual a 149 minutos por semana. Portanto, concluímos que a predominância de prática insuficiente de atividade física ela foi maior entre os estudantes com condutas alimentares inadequadas. Obrigada. Ok, muito obrigado, Emanuele, pela sua apresentação. Parabéns pela apresentação. Mais uma vez, o evento agradece a escolha, né, como forma de divulgação do seu trabalho, de divulgação da pesquisa do seu grupo. E agora eu passo aqui para as perguntas, né? Até o momento no chat não tem nenhuma pergunta, mas aqui nós temos a presença da professora Lúcia Kobayashi. Oi, professora Lúcia, bom dia, tudo bem? Olá, bom dia a todos. Opa, professora Lúcia, você tem alguma pergunta para a nossa apresentadora, Emanuele? Pois é, eu fiquei curiosa com um dado que ela apresentou, né, que 26% dos que praticam não estão dentro daquela faixa de recomendação, né? Então, como a pessoa que está envolvida na coleta de dados, geralmente ela consegue enxergar, né, com um olhar mais profundo do que aquele que está só assistindo. E aí eu queria saber dela o que é que pode estar por trás disso. Porque a gente sabe que entre os trabalhadores e estudantes, né, a dificuldade de praticar uma atividade física é muito grande, né? O cansaço está presente o tempo inteiro. E aí a gente vê também que dentre os poucos que praticam, 26% não alcançam a recomendação, né, de intensidade. Então, o que você acha que pode estar por trás disso? É uma pergunta interessante. E ontem eu estava observando, inclusive, outro estudo que a gente realizou, em que
Na amostra geral, a prevalência foi apenas de 14,1% de estudantes, né, no total. E quando a gente colocou apenas para os estudantes trabalhadores, essa amostra ela cresceu para 26%, né, mais de 26%. Então, eu acho que os estudantes, né, que têm essa demanda mais do trabalho, conciliar com a universidade também, há a questão do tempo, né, que funciona muito como uma barreira para impedir que os estudantes eles realizem mais a atividade física para chegar na medida indicada, né, pela Organização Mundial da Saúde. Então, são muitas barreiras que existem, mas eu acho que quando a gente passa a falar dos estudantes trabalhadores, a questão do tempo, né, é um fator muito importante, assim, para considerar para esse público. Ok, muito obrigada. Excelente apresentação, excelente trabalho. Muito bom. Então, a gente pode dar sequência para a próxima apresentação. Eu estou vendo aqui a presença do professor Américo. Professor Américo, tudo bem? Algum informe, alguma pergunta aqui para a nossa apresentadora? Bom, talvez ele esteja aqui apenas gerenciando, né, gerenciando todas as salas, né, e foi impossibilitado aqui de dar a resposta. Mas, enfim, vamos dar continuidade, professora Lúcia, porque o próximo resumo também é da Emanuele dos Santos, né? Então, vou pedir para que a Emanuele compartilhe o próximo slide do resumo 116. Por favor, Emanuele. Certo. Já aparece na tela de vocês? Já está aparecendo. Prevalência e fatores associados ao deslocamento ativo por estudantes trabalhadores da Bahia. Exato. Perfeito. Lembrando, Emanuele, são 6 minutos, né? Podendo ser acrescido por mais 2 devido às arguições dos integrantes da nossa audiência. E faltando 1 minuto para completar 6 minutos, eu costumo avisar somente assim, 1 minuto, para que você possa concluir a tempo, ok? Obrigada, tá bom. Pronto, então a partir desse momento pode ficar à vontade. Assim que você começar, eu aciono o cronômetro. Certo. Pessoal, novamente, bom dia a todos, né? Eu acho que eu vou apresentar agora o segundo resumo do simpósio, cujo título é Prevalência e Fatores Associados ao Deslocamento Ativo por Estudantes Trabalhadores da Bahia. É um trabalho realizado por mim, pelo professor Silvio Aparecido Fonseca, pelo professor Ferdinando Oliveira Carvalho e o professor Tiago Ferreira de Souza também. Bom, o relevante corpo de evidências tem demonstrado que o deslocamento ativo ele pode influenciar positivamente nos níveis de saúde das pessoas, né? Então, é muito importante que as pessoas, elas considerem a forma de se deslocar, né, ativamente, seja a pé ou de bicicleta, como uma conduta para um estilo de vida mais saudável. O objetivo desse estudo foi descrever a prevalência e os fatores associados ao uso do deslocamento ativo, né, ou seja, a pé ou de bicicleta, por universitários trabalhadores. O estudo ele foi baseado, né, num estudo estilo de vida e qualidade de vida dos estudantes das universidades federais do estado da Bahia, análise de inquéritos repetidos, que foi um estudo realizado, né, nas universidades federais localizadas no estado da Bahia no ano de 2019. São dois inquéritos, um foi realizado no ano de 2019, como falei, e tem um ainda a ser realizado no ano de 2023, né, cujo objetivo é monitorar a distribuição e as características associadas aos fatores de riscos para doenças crônicas não transmissíveis em universitários. Bom, o estudo ele foi realizado em 6 universidades, né? Então, tivemos a UFRB, a UFBA, a Unilab, a UFSB e a UFOB, e o CAMP da Univasf, localizado no estado da Bahia. Que a Univasf ela é uma universidade localizada em Pernambuco, mas tem um campo localizado em Juazeiro, na divisa,
Então, também coletamos dados lá. O estudo ele foi aprovado por 4 comitês de ética em pesquisa, né, das universidades, dentre elas o da UFRB, né, que foi a universidade que propôs o estudo, da UFBA, da UFOB e da Unilab. Novamente, a amostra alcançada foi de 1.506 estudantes, mas nosso resumo, ele foi, utilizamos a 640, dados de 640 universitários, né, que foi justamente os que informaram realizar estágio ou trabalhar, além dos compromissos da graduação. Utilizamos um questionário autopreenchido de forma online, né, foi bem antes dessa pandemia, mas já utilizamos o questionário online por ser um mecanismo prático, né, e para conseguir mais dados, né, tipo, de uma população maior, um estudo maior. Então, preferimos utilizar um questionário autopreenchido de forma online. E nesse questionário, inserimos questões de outros, né, como o dos indicadores de saúde e qualidade de vida de acadêmicos, o ISAAC, as questões também da seção de saúde do Vigitel Brasil, questões do Questionário Internacional de Atividade Física, o IPAC, além de questões sociodemográficas e questões de vínculo do estudante à universidade. Bom, o deslocamento ativo, né, ele foi considerado para os estudantes que relataram ir ou voltar, ou ir e voltar a pé ou de bicicleta para a universidade. Então, a variável dependente foi o uso do deslocamento ativo, né, a pé ou de bicicleta, por esses estudantes. Tivemos como variáveis dependentes o sexo, a situação conjugal, a classe social, a faixa etária, a atividade física e a percepção de saúde. Utilizamos as análises descritivas das frequências absolutas e relativas, também o teste de quadro para estimar a associação e o nível de significância, né, de 5%. Bom, a prevalência de estudantes que realizaram um deslocamento ativo foi de 14,1%. Ou seja, 14,1% dos estudantes relataram, né, ir para a universidade a pé ou de bicicleta, ir ou voltar. Em contrapartida, 85,9% dos estudantes, né, eles relataram ir para a universidade de ônibus, carro, moto, enfim, outros transportes passivos. Um minuto. Certo. Outros resultados que trago aqui são a associação entre as variáveis exploratórias com o deslocamento ativo por estudantes que trabalham. Então, tivemos a faixa etária em anos, né, que apresentou a associação, ou seja, os estudantes mais jovens, eles tenderam a utilizar mais o deslocamento ativo, né, quando comparado às outras faixas etárias. Então, quanto mais jovens, mais tenderam a utilizar o deslocamento ativo. A classe social também foi outra variável, né, que apresentou a associação, de modo que os estudantes em classes sociais menores, mais pobres, eles tenderam a utilizar mais o deslocamento ativo, quando comparado aos estudantes de classes sociais superiores. A atividade física também foi outra variável que apresentou a associação, né, de modo que os estudantes mais ativos, né, com acima de 150 minutos, igual ou superior a 150 minutos de atividade física por semana, eles tenderam mais a realizar o deslocamento ativo, né, para a universidade. Bom, portanto, concluímos que a prevalência de estudantes trabalhadores que realizaram um deslocamento ativo para a universidade foi baixa, né? Com maior ocorrência para aqueles de menor faixa etária, menor nível socioeconômico e mais fisicamente ativos. Novamente, obrigada.
Bom dia, pessoal. Vocês já estão bom dia. Podem começar a anunciar, já vou trazer o Fábio e o Carri. Pode começar a anunciar, Amé? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia a todos. Está faltando da Polícia Militar, né? Major André Gustavo, ele está conosco. Vamos começar o nosso bate-papo. Coronel Maciel, você pode fazer as honras iniciais. Então, em primeiro lugar, senhoras e senhores, um bom dia a todos, bom dia aos companheiros aí das briosas corporações da Polícia Civil e Corpo de Bombeiros Militar do Distrito Federal. É com muita satisfação que hoje pela manhã nós teremos aqui os representantes da segurança pública para falar sobre o papel do teste de aptidão física e da aptidão profissional das carreiras de segurança pública, né? Vantagens e limitações. Né? Vamos começar então pelo currículo do Coronel Fábio. O Coronel Fábio tem formação em Direito pela Universidade Unieuro. Atualmente é aluno da Universidade de Brasília, do curso de Educação Física, e atualmente é o comandante do Centro de Capacitação Física do Distrito Federal. Eu sou o Coronel Maciel, atualmente estou na reserva e tive a honra de servir a corporação por mais de 30 anos. Eu passo a palavra agora para o Coronel Weller, do Estado do Tocantins, para que possa fazer a continuação das apresentações. Olá, senhores, como o Coronel Maciel me apresentou, sou tenente-coronel da Polícia Militar do Estado de Tocantins, ainda na ativa, como senhores. Eu gostaria de começar apresentando o agente Carrilho, que é nosso agente policial de custódia da PCDF. Seja muito bem-vindo, já de antemão agradecemos o aceite do convite para estar conosco nesse evento. O agente Carrilho é graduado em Educação Física pela Universidade Católica de Brasília. É agente policial de custódia da PCDF há 22 anos, instrutor de defesa pessoal na Escola Superior da PCDF, tricampeão brasileiro de jiu-jitsu, anos 2015, 16 e 17, campeão mundial de jiu-jitsu, ano de 2017. Mais uma vez, seja muito bem-vindo. Bem-vindo também o tenente-coronel André. Então, pessoal, nós teremos 40 minutos de apresentação. Vamos dar início, então, às apresentações, começando pelo agente de Polícia Civil, não é isso mesmo, Heller? Isso. Nós teremos, cada um terá 10 minutos de apresentação. Bom dia. Quero agradecer aqui a toda a mesa participando, agradecer pela essa oportunidade de participar desse simpósio. Agradecer também à Polícia Civil aí pela confiança que me deu aqui, né? Começando aí a respeito do TAF, na Polícia Civil, a gente possui o TAF para ingressos nas carreiras da Polícia Civil, que é realizado por uma empresa contratada, especializada em concurso público. Além desse TAF, a gente também tem o TAF para ingresso nas carreiras especiais, que dentre as quais são a DOE, que é a Divisão de Operações Especiais, e a DOA, que é a Divisão de Operações Aéreas da Polícia Civil. Pensando no bem-estar físico e mental de toda a corporação da Polícia Civil, a PCDF também oferece cursos de treinamento em artes marciais, que juntamente é o curso de jiu-jitsu e judô e o curso de TIP,
que é técnicas de imobilizações policiais, juntamente com o DPP, que é técnicas de técnicas pessoal e policial. É, além desses projetos na área de aptidão física, a Polícia Civil também ela oferece projetos para ajudar a saúde física e mental do policial. Que esses projetos eles são realizados juntamente com a Policlínica e a Escola Superior de Polícia, juntamente as duas com parcerias, onde o policial passa uma avaliação médica preliminar, antes de começar todo o exercício físico, né, que posteriormente passa também pelo um avaliador físico, já na área da educação física, e logo após essa avaliação, ele também passa por um atendimento nutricional, que acompanhado com uma nutrição, né? Após todas essas avaliações, o servidor é encaminhado para a prática de atividade física na Academia de Musculação da Polícia Civil, que fica na Escola Superior de Polícia. Tranquilo? Então, são essas modalidades que a gente tem o TAF para ingresso e o TAF nessas duas modalidades. E junto com esses projetos para o bem-estar do servidor policial. Como é uma conversa, vamos lá. Então, na PCDF, só há para o ingresso e nessas modalidades, não há uma periodicidade. Isso. O TAF só é realizado para ingresso da Polícia Civil e nessas duas especialidades, que é a de DOA e a DOE. Uhum. Para toda a corporação, mas não se tem o TAF, né? Entendi. Você vê essa aptidão profissional, qual seria a importância do teste de aptidão física para o agente de polícia civil hoje? Hoje, esse teste para a gente, como eu sou na área de educação física, na área já da educação física, para mim é um teste bastante voltado... Está cortando. A importância dele é para manter... A atividade dele intensa, né? Por causa que, devido hoje, a atividade física é bastante voltada para a área policial, então o TAF, para mim, seria justo para todas as carreiras. Como a Polícia Civil não tem essa demanda e o número é menor de policiais, então a gente restringiu só a essas duas modalidades, que é a DOE e a DOA, né? Entendi. Existe alguma previsão, algum projeto de ampliação? A gente está rindo. Olha só, existe também para ajudar a atividade física do policial, a corrida no parque, né? Que não inclui no TAF, mas a Polícia Civil, ela pretende sim, já tem uns estudos já para colocar para toda a carreira o TAF, né? Está nascendo ainda, né? Esse projeto, ele é pequeno, mas ele está nascendo, né? Um projeto justamente com esse corpo sã e mente sã, né? Então, a gente está tentando colocar devagarzinho para conscientização de todos os policiais a importância do TAF e a importância da atividade física, né? Mas, tudo tem um começo, você colocou que é devagarzinho, mas agora a experiência aqui da Polícia Militar do Estado do Tocantins, nós ficamos por muitos anos sem e já retomamos essa atividade, o TAF periódico, então assim, as instituições já estão voltando, então tudo tem um começo, é tímido, como você colocou, mas é assim que a gente começa, aqui também ficamos muito tempo sem e a partir do ano de 2018 voltamos a ter. Nós somos como nossos vizinhos aqui de tela do Corpo de Bombeiros, né? Mas nós vamos caminhando, gente. Coronel Maciel, você tem alguma pergunta? Não, muito obrigado, Heller, pela a condução. Vamos passar, então, a palavra ao Coronel Fábio Martins para que ele possa fazer a apresentação sobre o teste de aptidão física no Corpo de Bombeiros e a gente pode dar prosseguimento às perguntas, né? Fábio, por gentileza, com a palavra. Seja bem-vindo. Muito obrigado, Coronel. Major André, seja bem-vindo ao nosso grupo.
Com a palavra, Fábio, por gentileza. Muito obrigado, Coronel. Deixa eu só projetar aqui uma apresentaçãozinha que a gente fez, que a gente planejou. Enquanto o Tenente Coronel faz vou apresentar o Major André, que está conosco aqui. Teve um probleminha na conexão, mas já está conosco. O Major André é graduado em Educação Física pela Escola de Educação Física do Exército. É bacharel em Segurança. Mas a Polícia Civil estuda sobre isso. Estão estudando para colocar o TAF. É pública. Tem curso de aperfeiçoamento no ano de 2014. Curso de altos estudos em 2018. E é o atual chefe do Centro de Capacitação Física da PMDF. Seja muito bem-vindo, Major. Hoje nós começamos com a fala do agente Carrilho, falando um pouco da experiência do TAF na Polícia Civil do Distrito Federal. Agora vamos ouvir o Tenente Coronel Fábio, do Corpo de Bombeiros, e logo entramos com o senhor e a nossa conversa geral continua. Muito obrigada, Major, pela presença. Coronel Fábio, é com o senhor. Projetando a tela? Ainda não, Fábio. Enquanto o Fábio vai projetando a tela, fazer algumas considerações sobre o Corpo de Bombeiros. O Corpo de Bombeiros já implementou o teste de aptidão física em um único local desde o ano 2006. O Fábio vai apresentar aí sobre o teste de aptidão física o banco de dados que hoje possui a corporação e os resultados positivos que a corporação alcançou com a aplicabilidade do teste de aptidão física. Uma excelente ferramenta em termos de política de saúde pública dentro da corporação, né? E os ganhos são imensuráveis. O Fábio fez belíssimas apresentações aí com as telas. Fábio, conseguiu? Eu estou tendo um pouquinho de dificuldade aqui, Coronel. Está dando certo, Fábio. Deu certo? Foi, voltou. Coronel Bacel está puxando sardinha para o bombeiro. Agora eu e o agente Carrilho, o Major André, vamos fazer um reforço aí. Muito obrigado, Coronel. Tá aparecendo a tela aí? Não. Tenta de novo, por favor, Fábio. Se não conseguir, você pode ir falando mesmo, Fábio. Fique bem à vontade. Tá. Vamos lá, então. Eu vou falando aqui para não atrapalhar a apresentação. Primeiramente, né, eu gostaria de falar sobre as instalações que nós temos. Até o ano de 2011, o Corpo de Bombeiros ele não contava com estrutura, razoável para que nós pudéssemos ministrar treinamento físico-militar para os nossos bombeiros militares. No entanto, no ano de 2012, mais precisamente, dia 14 de julho de 2012, nós conseguimos inaugurar o nosso Centro de Capacitação Física, que fica ali no final do setor policial sul. Essas instalações, nós possuímos um dojo para artes marciais, ginásio de esporte com quadra poliesportiva certificada internacionalmente, uma piscina de 50 metros coberta também com certificação internacional, uma pista de atletismo com certificação internacional também, possuímos a academia com equipamentos com a tecnologia de última geração. Nós possuímos um laboratório de fisiologia do exercício lá no Centro de Capacitação Física. Os senhores estão ouvindo? Sim, estamos te ouvindo. Ok, Fábio. Nesse laboratório, nós temos teste de bioimpedância. Todos os militares que entram hoje na corporação, eles são avaliados previamente, e a gente consegue fazer essa medição também ao longo do curso de formação. Atualmente, nós temos um curso de formação de praças, com 10 pelotões. Coronel Fábio, nós podemos compartilhar? Os seus slides estão com a equipe. O senhor quer que compartilhe pela equipe? Sim, por favor. Por favor, Daniel, pode colocar aí. Pode continuar, Coronel Fábio, ele vai projetar aí os slides. Tá, joia. Esse nosso laboratório, a gente possui, nós fazemos aí bioimpedância, como eu havia falado, temos também um isocinético para medir a força muscular dos nossos militares, e possuímos uma sessão de reabilitação física, para que a gente possa, o militar, quando ele se machuca, ou quando ele fica acometido de alguma doença, por exemplo, agora no caso do coronavírus, a gente consegue
fazer um acompanhamento e uma reabilitação para que ele possa voltar para as fileiras da corporação para prestar o melhor serviço possível para a população do Distrito Federal. Né? Nosso público-alvo, ele é de 5.906 militares da ativa, 3.769 militares da reserva remunerada e mais os dependentes desses militares. A necessidade da prática da atividade física, largamente divulgada no meio científico e nos diferentes meios de comunicação, os benefícios decorrentes do treinamento sobre as capacidades físicas, a saúde e a qualidade de vida, refletem diretamente na produtividade dos indivíduos e nos custos da administração pública, bem como das empresas privadas também. No tocante às valências necessárias para a profissão bombeiro militar, Silva 2001, Apude Boldore 2002, ele divide as atividades de bombeiros em 6 grupos, com as respectivas qualidades físicas. Né? O autor destaca que o bombeiro ele deve possuir capacidades físicas desenvolvidas para trabalhar com eficiência e segurança. Né? Dentre esses grupos, ele dividiu em combate a incêndio, atendimento pré-hospitalar, resgate veicular, salvamento em altura e mergulho, e as qualidades físicas para desenvolver tais atividades são força dinâmica dos membros inferiores, força estática dos membros superiores, resistência muscular localizada, resistência anaeróbica, resistência aeróbica, coordenação, agilidade e flexibilidade. Né? Já para o salvamento aquático, as qualidades físicas que ele descreve são as seguintes. Força dinâmica de membros inferiores, velocidade, resistência muscular localizada, resistência anaeróbica, resistência aeróbica, equilíbrio recuperado e agilidade. Né? Como que nós fazemos hoje na corporação, vou falar um pouquinho do histórico da legislação do Corpo de Bombeiros, para a gente mostrar como é que a gente cobra isso na corporação atualmente. Diferentemente da Polícia Civil, que o colega acabou de abordar aí, nós temos a obrigatoriedade de executarmos o TAF uma vez por ano. Né? A nossa lei de organização básica, lei 7479, ela diz lá que o zelo pelo próprio preparo físico e dos subordinados é um preceito da ética bombeiro militar. Né? Portaria 14 de maio de 2007, ela diz que o militar ele deve estar apto ao teste de aptidão física para entrar na escala de GSV. O que é essa escala de GSV? Ela nada mais é do que uma gratificação de serviço voluntário. Né? O que isso quer dizer? É uma hora extra que o bombeiro militar ele pode fazer e ele vai receber por isso. No entanto, ele tem que estar com teste de aptidão física em dias. Né? Nossa lei 12.086, de novembro de 2009, ela faz a menção, ela diz que a menção correspondente a 70% do teste de aptidão física é uma condição imprescindível para fins de habilitação do bombeiro militar para sua promoção. Ou seja, o militar ele só pode ser promovido hoje na corporação se ele tiver com TAF em dias. E esse TAF ele é realizado uma vez por ano. Portaria 05 de fevereiro de 2009, ela implanta o horário corrido no Corpo de Bombeiros. Com isso, é extinta a antiga educação física militar que nós tínhamos, e a educação física ela passa a ser o dever do militar no seu horário de folga. Né? Portaria 17, de 4 de fevereiro de 2011, ela publica as diretrizes do treinamento e da avaliação física do bombeiro militar. A educação física no CBMDF será aplicada tendo como objetivo a saúde, a qualidade de vida, a manutenção e o aprimoramento das capacidades físicas necessárias ao exercício das atividades operacionais do bombeiro militar. O treinamento físico militar ele será orientado anualmente pelo Centro de Capacitação Física. Portaria 9, de 3 de abril de 2012, ela institui o programa nas academias de saúde, que tem como objetivo principal contribuir para a promoção da saúde e a população bombeiro militar. A partir da implantação de polos com estrutura, equipamentos de musculação e ergometria e pessoal qualificado nessas academias. Cabe ressaltar, é importante ressaltar, que hoje na corporação nós temos cerca de 39 academias, né? Todos os quartéis operacionais do Corpo de Bombeiros possuem uma academia com equipamentos com tecnologia atuais, né? Ou seja, nós
atualmente o Corpo de Bombeiros, ele dá ao militar a possibilidade de treinar e só depende da vontade própria do militar, né? No entanto, ele será cobrado uma vez por ano para que ele passe no teste de aptidão física. Portaria 8 de março de 2013, ele publica novas diretrizes da avaliação física, né? E ele diz que o TAF ele não tem um fim em si mesmo, né? E sim um instrumento de acompanhamento do treinamento físico-militar, de apreciação da suficiência do desempenho físico individual, de incentivo à saúde e à manutenção da qualidade de vida. Qual é a finalidade dessas diretrizes, né? Constatar periodicamente se o condicionamento físico do militar, conforme a situação funcional do militar, vem sendo mantido por meio de treinamento físico, constatar se o condicionamento físico foi atingido ao final do TFM, mediante a aplicação do TAF, permitir as conceituações, atribuições, né, médias, do desempenho físico individual para fins de atendimento às leis, normas e aos demais dispositivos que a autoridade militar estipular como uso administrativo do desempenho físico. Né? Quanto ao banco de dados e indicadores que o Corpo de Bombeiros tem, nós temos um banco de dados existente desde 2010 até os dias de hoje, né? Nesse período, nós realizamos 46.523 avaliações físicas. A idade média dos bombeiros militares do CBMDF hoje é de 39,03 anos. Os testes que nós realizamos no TAF, né, o teste de flexão de cotovelo na barra fixa, ela é dinâmica para o homem e isométrico para as mulheres. É obrigatório até os 33 anos de idade e é opcional dos 33 aos 49 anos. Flexão de cotovelo sobre o solo, abdominal de Paula e a corrida de 12 minutos. Esses índices são classificados por idade. Todos os testes utilizados são protocolos válidos e adaptados para a realização laboral do bombeiro militar. Aí as avaliações ao longo dos últimos 10 anos, 2011, 4.873 avaliações, 2012, 5.342. Importante a gente ressaltar que no ano de 2020 foram só 550 avaliações devido ao período que nós estamos vivendo de pandemia. Por que nós fizemos essas 550 avaliações? Porque eram militares que não estavam com TAF válidos e precisavam do teste para poderem ser promovidos ou para fazerem seus devidos cursos de carreira. Eu termino minha apresentação com esse slide, a gente pegou da internet, que, salvo engano, é da Polícia Militar de São Paulo, falando sobre o peso de ser bombeiro, né? O bombeiro militar, quando equipado, né, ele carrega uma carga, um sobrepeso aí de 27 quilos, né? Isso sem contar da tarefa propriamente dita, né? Quando entra no incêndio, ele ainda tem o calor do incêndio, aí ele ainda vai socorrer uma vítima que às vezes tem 50 quilos, às vezes tem 70 quilos, às vezes tem 90 quilos, né? Então, a mensagem que a gente gostaria de deixar para os profissionais de segurança pública e principalmente para o bombeiro militar é que eles se preparem, né? Pois a missão é árdua e nós temos que estar sempre bem treinados para que a gente possa responder aos anseios da população. Muito obrigado. Parabéns, Fábio, pela apresentação. Weller, vamos passar agora para o Major da Polícia Militar e depois a gente faz as considerações ao final de todas as apresentações. Sim. Vamos lá, Major André. Bom dia a todos. Estão me ouvindo? Perfeito. Em nome aí do nosso comandante-geral, Coronel Márcio Cavalcante de Vasconcelos, cumprimento a todos aí e agradecemos o convite. Desculpe, eu não preparei uma apresentação. A nossa rotina aqui em relação a buscar a melhoria na nossa estrutura está há menos de um ano aí que a gente tem começado a conseguir resultados a respeito de trabalhos aí para a nossa estrutura física. Então, estamos um pouquinho atrasado aí em relação, só um pouquinho, né, Coronel Fábio, em relação ao bombeiro, mas antes tarde do que nunca, né? Então,
falar sobre a nossa portaria. Nós estamos hoje com a portaria 1136 do nosso TAF, que também é nova, tem aproximadamente um ano que ela foi iniciada. Infelizmente, acabou chocando aí com o início da pandemia, e a nossa portaria ela vem justamente de encontro aí ao que o bombeiro já vem fazendo há muito tempo, buscar avaliar. A nossa antiga portaria ela era muito pontual, o policial vinha e só realizava o TAF propriamente, não havia qualquer coleta de dados de desempenho policial. Então, o que nós tínhamos era aptidão e inaptidão. Isso nós sabíamos que era algo muito raso. Precisávamos buscar um banco de dados, né? Criar o nosso banco de dados, acompanhar os nossos policiais. Então, esse trabalho dessa portaria aí durou 3 anos para que conseguíssemos mudar. Então, hoje, o nosso TAF acontece com avaliação de IMC, nós fazemos o teste de flexibilidade, fazemos a avaliação do RCQ, relação cintura-quadril, né, e aí já criamos um banco de dados, nós suprimimos a parte do shuttle room, e aí nós estamos hoje com a flexão de braço, o abdominal e a corrida de 12 minutos. Né, então, a gente deixou ele mais enxuto. Porém, os índices foram adequados, né, aos estudos científicos, ao que temos de protocolo nesses exercícios, o que não era anteriormente. Né, então, a gente costuma dizer aqui que elevamos o sarrafo, né, para os policiais. Muitos realmente ficaram bem preocupados, porque eles não conseguiam nem sequer o anterior. Então, a gente tem feito um trabalho, desenvolvido um trabalho aí de orientação, de treinamento para o nosso efetivo, que ainda é incidente, a gente ainda está buscando adequações. Logo no início da pandemia, nós tivemos a suspensão da nossa realização do TAF. Atualmente, nós não temos uma previsão de treinamento físico militar no horário do expediente. Então, estamos buscando reverter isso aí, porque é primordial, né? Ainda mais nesse contexto de pandemia. A prática está mais do que comprovado, né? Que a prática da atividade física ela é extremamente útil para a prevenção. Então, na parte de avaliação física, a gente está com essa demanda aí. O coronel citou aí, o coronel Fábio, em relação ao peso, né, a carga que os bombeiros, dependendo da circunstância operacional, aqui no nosso caso, a gente tem esse estudo, e via de regra, a faixa de peso é entre 8 e 12. O policial que está muito bem equipado, um policial de unidade especializada, via de regra, ele está carregando mais de 10 quilos constantemente durante o serviço. Né? E isso, ao longo dos anos, é realmente preocupante se a gente não estiver fazendo um trabalho de prevenção. Para eles, é importante que a gente consiga acompanhar e monitorar isso aí para que, ao longo dos anos, não acabe se tornando um problema. Então, estamos buscando ali a melhoria do nosso espaço, que hoje está um pouco limitado, né, mas existem projetos em andamento para que possamos aí, não sei se chegar ao patamar do bombeiro, mas pelo menos próximo, né, coronel Fábio? Mas é um objetivo que hoje nós temos aí, a nossa corporação está com aproximadamente 10.500 policiais, e é um efetivo carente, de fato, de estrutura apropriada. Então, estamos buscando urgentemente esses espaços, né, buscando até, às vezes, o bombeiro para nos ajudar aí com relação ao que foi feito por eles, que é, sem dúvida, é um norte. Né? Então, essa é a nossa realidade hoje. Né? E, bom, creio que seja isso. É o que a gente pode passar de informação interessante e importante.
Muito obrigada, Major. Já temos perguntas pelo YouTube, e a primeira pergunta que a gente quer citar, tem várias, a gente selecionou algumas por causa do tempo, do Noriberto Barbosa. Ele pergunta, existe um padrão mínimo para o bombeiro? E o que, que acontece para quem não consegue esse mínimo? E eu estendo aos outros corporações também. O que, que acontece quando o militar não atinge o mínimo no TAF? Coronel Fábio. Vamos lá. Como eu falei aí no slide, é porque o tempo foi meio corrido, eu fiquei sem querer atrapalhar os outros colegas, né? Mas nós temos alguns requisitos, por exemplo, eu falei na apresentação sobre o serviço voluntário, né? GSV, a gratificação de serviço voluntário. Ela nada mais é do que um serviço extra, onde o militar ele recebe por isso. Só que ele só está autorizado a fazer esse serviço voluntário atualmente se ele tiver com TAF em dias. Outra coisa que é importante a gente ressaltar é que o militar hoje ele não é promovido se ele não tiver com TAF em dias. Ou seja, obrigatoriamente para o militar tirar o serviço gratificado ou para ele ser promovido, ele tem que estar com TAF em dias. Isso é uma forma que a gente achou, que a gente colocou na nossa legislação, para que a gente não force, mas para que a gente incentive o bombeiro militar a se preparar. Muito bem. E restendo a pergunta ao major da PMDF, qual é a condição do policial militar que não atinge o mínimo no TAF? Ou eu vi que o senhor, a partir do ano passado, se tem essa previsão, não sei se já está em uso, mas qual seria essa situação? No ano retrasado, em dezembro do ano retrasado, nós tivemos aí a portaria do nosso Regulamento Geral de Ensino, que estabeleceu a entrada em cursos de especialização, né, para promoção. Então, por conta, excepcionalmente, da pandemia, essa exigência não está acontecendo. Mas assim que retornar à normalidade, os policiais que forem fazer curso para promoção, eles terão que estar com o TAF em dia. Né? Nós estamos, em relação ao serviço voluntário gratificado, nós estamos próximos de também estabelecer como norma, como pré-requisito para que se possa tirar o serviço voluntário, a aptidão no TAF. Isso é um trabalho que está em andamento, ainda não é o que acontece. Essas são as situações hoje previstas. Muito obrigada, Major. Temos uma pergunta para o agente Carrilho. Do Guilherme. Já foi feita alguma comparação do acompanhamento de indicadores de saúde e aptidão física entre os servidores que não possuem o TAF periódico e os que possuem? Aí ele coloca doe e doa. Está no mudo. Não estou te ouvindo, Carreira. Microfone. Continua no mudo, Carreiro. Tá não. Tirou agora? Tá ouvindo? Estamos sim. Ouvindo. Ótimo. Ah, meu Deus, desculpa aí. Em relação a essa pergunta, como o DOA e a DOE são das operações especiais e eles fazem a mesma coisa que a Polícia Civil faz, que é só para ingresso da instituição, ou seja, para ingressar na DOE e na DOE, só fazem o TAF. Eles não fazem ainda esse TAF periodicamente. Então, por isso que não tem nenhum estudo comprovado em relação ao policial civil que fica nas delegacias e o DOA que faz o TAF também unicamente só para ingresso. Eles não têm aquele TAF igual a PM e o bombeiro periodicamente anual. Entendeu? É só faz o TAF mesmo para ingressos. Aí a gente não tem esse estudo preliminar para fazer essa comparação. Entendi. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aí, Coronel Maciel. Estou dando uma olhada aqui no chat do YouTube. Eu gostaria de fazer um complemento no que na exposição de todos, parabenizar a todos pela exposição, e um complemento durante um período que estava no Corpo de Bombeiros, que foi a implementação do teste de aptidão física. O teste de aptidão física foi aplicado lá em 2006, nos idos de 2006, que a gente fez um projeto piloto
na corporação, para vocês terem uma ideia, os sargentos e subtenentes, quando foi feito esse projeto piloto, para diferenciar a nota deles, que eles ganhavam na avaliação, o correspondente à nota para a promoção deles, os sargentos e subtenentes perderam 9 toneladas de peso. Nesse projeto piloto foi visto, foi observado, e a aplicabilidade da obrigatoriedade do teste de aptidão física seria bom para a tropa. Então, em 2009, nós passamos a ter a obrigatoriedade na Lei 12.086. Então, o que foi que aconteceu com isso? Enquanto implementação de política pública para a instituição, o Corpo de Bombeiros, a instituição passou a detectar aqueles bombeiros que estavam com doenças crônicas não transmissíveis. Nós passamos a identificar quem estava com obesidade, os bombeiros que estavam com diabetes e que tinham resistência insulínica. Então, com isso, essa implementação dessa política pública, foi possível esses militares terem um tratamento precoce dentro da instituição. Para vocês terem uma ideia, o Centro de Capacitação Física de todas as academias instaladas hoje no Corpo de Bombeiros ficou por um custo de 20 milhões. O gás que nós... A economia que o Corpo de Bombeiros teve em 2 anos correspondeu a uma economia de 8 milhões de reais. Então, assim, a implementação de políticas públicas voltado à saúde do servidor representa uma economia para o Estado e a boa condição física é uma condição sine qua non de um seguro de vida para o policial militar e para o policial civil e para o bombeiro. Conforme o coronel Fábio apontou, para vocês terem uma ideia, o que o bombeiro carrega de peso, né? Ele com equipamento de proteção individual e com cilindro, ele tem 27 quilos, ele carregando mangueira, 40 quilos. Carregando uma vítima, passa 90 quilos, né? Imagina o policial militar e o policial civil nas suas ações e nas suas operações. Seriam essas considerações, desculpe por ter um pouco alongado, Helen, sua palavra. Não, o senhor foi excelente. O senhor foi excelente e resumiu realmente o nosso trabalho aqui, essa equipe. Eu gostaria realmente de agradecer por essa oportunidade, de ter ouvido os senhores dessa discussão. Nosso tempo está encerrando. Tem várias perguntas no chat ainda, mas teremos que já fazer as considerações finais. Mas, de antemão, eu faço só parabenizar o Corpo de Bombeiro, mas vimos que o trabalho começou em 1996, pelo histórico que o Fábio colocou. Mas, da mesma forma, eu falo para a PMDF, e aqui representada pelo Major Fábio, e para a Polícia Civil do DF, pelo agente Carrilho, e para a minha instituição, que nós começamos. Da mesma forma que o bombeiro começou lá atrás, nós também começamos, e vamos alcançar essa condição, essa estrutura, porque sempre teve um começo. Mas, assim, parabéns a todos. A seguir, nós teremos uma outra mesa redonda, também sobre o tema, então eu convido quem está nos assistindo a continuar. A mesa redonda 4 é sobre a periodização do treinamento físico-militar nas instituições. Muito obrigada. Abri para as considerações finais, 30 segundinhos para cada debatedor. Ótimo. Agente Carrilho? Eu agradeço aí pela oportunidade e ressaltar a importância da atividade física, né? Justamente nesse ano complicado que veio a Covid, veio mostrar que se a gente está bem fisicamente, a gente pode superar até uma doença tão grave dessa. Não quer dizer que é o padrão único dela, mas ela vem comprovar, mais do que todos os especialistas da área de atividade física, que temos que estar bem com o nosso corpo. Principalmente com uma das doenças que mais aumenta, que eu sempre bato na tecla, é a depressão. Então, eu trabalho justamente nesse quesito. Galera, faça atividade física, faça luta, faça alguma coisa, porque a atividade física, ela salva. Muito obrigada. Major Fábio? Não, Major não. Major André. Agradecer. Eu, André. Eu acho que sou eu, André. Não estou despromovendo o senhor ainda, não. Dizer aí o convite e nos colocamos à disposição para quem quiser nos visitar e ver como estamos aqui buscando a melhoria no nosso espaço. Né? O Carrilho já falou aí o que tinha que ser dito em relação à preocupação que devemos ter em relação à atividade física. Isso é primordial, é basilar para que a gente possa desenvolver não só a nossa atividade profissional, mas estar bem em casa, estar bem com a família. Né? Então, o
Obrigado a todos aí pelo convite. Estamos por aqui sempre. Coronel André, vamos agora voltar para cima. Agora o Coronel Paulo. Muito obrigado. Primeiramente, eu queria agradecer a oportunidade, né? Queria dizer que nós só estamos do jeito que nós estamos hoje por conta de ícones como o Coronel Maciel, que aqui está nos prestigiando com a sua presença, que se não fosse ele, os outros coronéis que passaram por lá, os outros militares, as outras praças, que nós não estaríamos do jeito que nós estamos hoje. E o nosso papel hoje é muito fácil, que é só administrar o que nós já temos. Eu queria agradecer aos meus militares lá do Centro de Capacitação Física, e não poderia deixar de falar o que um colega acabou de me mandar aqui no WhatsApp, que a gente fala meio corrido e a gente acaba deixando de falar algumas coisas importantes. Quando o nosso militar não passa no teste de aptidão física, ele é inscrito num programa de reabilitação que dura 3 meses. E após os 3 meses, a gente reaplica novamente o TAF para ele, e isso tem dado bons resultados. Eu queria agradecer especialmente as nossas praças do Centro de Capacitação Física, do qual eu queria nomear aqui o Sargento André, que trabalha conosco, que está passando por uma situação muito difícil. Só nesse ano ele já perdeu o pai, o tio, e ontem perdeu o sogro, todos vítimas de Covid. André, muito obrigado por tudo, pelo seu profissionalismo. Isso é estendido a todos os militares do Centro de Capacitação Física do Corpo de Bombeiros Militar do Distrito Federal. Muito obrigada. Eu, para encerrar a minha fala, só tenho que agradecer a honra de participar dessa mesa com os senhores, Polícia Civil, Polícia Militar do Distrito Federal, Corpo de Bombeiros e o nosso Coronel Maciel. Muito obrigada aos senhores, que os senhores fazem a diferença nas corporações. Mesmo já estando na reserva, o Coronel Maciel continua ligado às instruções, sendo realmente ícone nesse trabalho para com os militares. Muito obrigada aos senhores pela oportunidade dessa discussão. Coronel, é com o senhor. Obrigado, Nelly. Agradeço a Deus, parabéns a todos pelo trabalho que vem fazendo nas suas corporações, e eu tenho certeza que as nossas corporações vão brilhar muito. Um abraço a todos. Bom dia. Bom dia. Olá, pessoal. Professor Américo aqui. Peço só que aguardem uns instantes. Nós estamos com alguns probleminhas técnicos. Já vamos iniciar aqui, tá? Estamos adicionando nossos anfitriões agora. O professor Giliardi já está conosco. Boa tarde. Okay. Bom, professor. Boa tarde. Boa tarde. Bom dia, né? Bom dia. Senhor, professor Eduardo. Bom dia. Eduardo. Bom dia. Vou colocar agora o Eduardo Schneider. Tá frio. Bom dia. Beleza? Okay. Bom dia, tudo bom, bom dia, Eduardo? Bom Eduardo, Eduardo. Eduardo, Eduardo. Isso é bom que não dá para errar agora. E perguntar quem é quem. Eu sou o frio. Frio Martins, Eduardo Schneider. Schneider, eu já tenho um contato. Isso, tudo bom, Giliar? Como é que você está, cara? Tudo bom, tô bem. Vocês estão bem? Tudo em ordem? Tá, pessoal da FEF, é sempre bom conversar com vocês, né? Sou um egresso, então me sinto em casa também, né? Boa, todos em casa aqui. Em frio, você chegou a acompanhar a última apresentação
dos palestrantes? Uhum. Então, focar muito na lei, né? Na lei, assim, é. Normativa. Acho que vai ser bacana agora a gente falar um pouco das aplicações práticas, né? Uhum. A sequência ficou boa. Ficou. Como é que vocês dois têm preferência para avisar a questão do tempo? Vocês, cara, eu vou soltar aqui o cronômetro aqui também. Tudo bem, vocês querem que a gente avise alguma coisa, faltando 5, 3 e 1 minuto? Tá tranquilo para vocês? A gente tem 40 minutos no total? Cada um tem 15 minutos de apresentação e a gente deixou para o final as perguntas. Vocês preferem que ao final de cada apresentação faça perguntas ou não ao final das duas apresentações? Né? Pode deixar ao final mesmo? Pode ser, acho que vai complementar, né, o Schneider? Isso, fica bom, fica ótimo. Perfeito. Pessoal, estou avisando que a nossa transmissão segue direto, a gente está ao vivo. Eu vi. Não tem problema nenhum, tá bom? Estamos todos aqui congressistas, tranquilo. A gente está ao vivo, só esperando a Michelle entrar na sala para eu poder colocá-la junto com vocês e a gente iniciar. Fiquem tranquilos, a gente está no tempo da transição. A Michelle já está aqui, só estou esperando a câmera dela ligar para subir. Aí, agora. Prontinho. Então, em nome da organização, eu queria desejar uma boa mesa redonda para vocês. E realmente é muito legal ver os temas se entrelaçando, né? O pessoal falando das legislações, das dificuldades, das experiências, com o teste de aptidão física, uma visão mais administrativa, né? Das forças de segurança. E a gente deseja agora uma ótima sessão para vocês aí, um bom complemento dessa temática aí que é tão pertinente aí no dia a dia, né, tanto das corporações quanto também dos professores de educação física que se ocupam muitas vezes em treinar pessoas, em preparar pessoas para essa importante ação. Ok? Boa mesa para vocês. Obrigado, Pam. Muito obrigado. Seja bem-vinda, professora Michelle. Em nome da comissão organizadora, dou início à quarta mesa redonda, né? Agora do horário das 9h45, chamo Liliard de Lago Garcia, sou professor de educação física, aluno de doutorando da Universidade de Brasília, da UNB. Essa mesa vai ser presidida por mim, pela professora mestre Michelle, também aluna de doutorado aqui da Universidade de Brasília. Em nome da comissão organizadora, lembramos que é necessário que o participante confirme a frequência em todos os turnos a fim de emissão de certificado. E a gente queria convidar, né, em nome da comissão organizadora, o professor Eduardo Frio Martins e o professor Eduardo Schneider Machado, para proferirem a temática cuja ela é chamada de periodização do treinamento físico para o TAF. Então é interessante porque ela vem complementando o que foi falado na mesa redonda anterior a esta. E eu queria chamar o professor Eduardo Frio Martins, né, apresentar o professor Eduardo. Ele possui bacharel em Ciências da Computação e Educação Física pela Universidade Federal de Pelotas, mestrado em Educação Física pela Universidade Federal de Pelotas também, é policial rodoviário federal, docente da disciplina de Atendimento em Primeiros Socorros da Universidade Corporativa da Polícia Rodoviária Federal, bem como é doutorando na linha de pesquisa de exercício físico para promoção de saúde e é membro do Laboratório de Avaliação Neuromuscular, o LabNeuro. Tem experiência na área de saúde coletiva, com ênfase em aptidão física e saúde, atuando principalmente nos seguintes temas: polícia, atividade motora, atividade física e saúde. A palavra é com o senhor, professor. O senhor tem 15 minutos para sua fala. Muito obrigado. Bom dia a todos. A minha apresentação está já embaixo. Vocês conseguem passar lá para cima aí? Só me avisa se está aparecendo aí. Apareceu? Ah, beleza, aqui eu não consigo ver a tela do chat aí, tá? Então tá, pessoal, bom dia a todos, eu sou o Eduardo, sou policial rodoviário federal desde 2013, lotado no Rio Grande do Sul,
E nas horas vagas eu sou pesquisador também, sou doutorando ali no programa de pós-graduação em educação física da UFPEL e membro também do Laboratório de Avaliação Neuromuscular. Queria primeiramente agradecer o convite aí do professor Luiz Guilherme e da comissão organizadora. Para mim é uma honra estar falando, participando desse evento como palestrante, desde que eu venho acompanhando desde 2017 lá o evento. Então, falar sobre essa temática hoje, para mim, me sinto muito honrado. E hoje, mais especificamente, falando sobre a preparação física desses agentes de segurança pública para o teste de aptidão física. Então, o objetivo dessa palestra, desse bate-papo hoje, é que vocês compreendam, no final dela, a relevância que o treinamento físico tem para a realização do TAF em diferentes agentes de segurança pública. Tá? Eu vou permitir falar um pouco do meu histórico, aí, do que eu tenho estudado nesses 5 anos. Durante o meu mestrado, eu acabei avaliando os efeitos dos equipamentos que os policiais rodoviários federais utilizam em diferentes parâmetros fisiológicos motores. E ao longo dessa minha caminhada, tive alguns artigos, tanto originais como revisões temáticas, abordando essa temática de agentes de segurança pública, mais especificamente policiais, tanto na área do desempenho, como relacionada à área da saúde, da aptidão física relacionada à saúde. Também tenho feito algumas parcerias com pesquisadores internacionais, como o Jay Dawes, da Universidade de Oklahoma, o Robin Orr, lá da Austrália, do Centro de Pesquisa Tática, e o do Philip Cook, que é da Sérvia, também lá tem estudado os policiais de Abu Dhabi. Então, partindo para o nosso tema principal, eu vou pedir que vocês prestem bem atenção nesse vídeo para a gente identificar, vocês conseguirem identificar as tarefas que o policial vai realizar e depois a gente vai conversar um pouco sobre as capacidades que são relacionadas a essa atividade. Certo, pessoal. Agora eu vou pedir para vocês entrarem num site, pode ser pelo celular ou pelo próprio navegador de vocês, para a gente fazer uma dinâmica. Vou pedir para vocês entrarem no site www.mente.com, tá? www.mente.com. E lá vocês vão inserir esse código que está na tela, 6033780. Tá? E aí eu quero que vocês respondam lá naquelas duas lacunas, quais as capacidades físicas têm relação com as atividades realizadas pelo policial. Tá? Pode ser as duas principais que vocês identificaram lá no vídeo. Tá? Eu vou pedir para o pessoal ir entrando aí no site, eu vou atualizar aqui. No momento que vocês vão digitando, ele vai aparecendo e vai modificando aí as capacidades mais importantes que vocês identificaram aí no vídeo. O pessoal está conseguindo aí? Está aparecendo cardiorrespiratória, potência, aptidão cardiorrespiratória, tá? Força. Aparecendo mais, isso aí. Vamos lá, isso, agilidade, coordenação motora.
Resistência, flexibilidade, resistência aeróbia. A força está aparecendo em destaque. Perfeito. Quanto mais no centro e maior a nuvem, a palavra, ela fica no centro da nuvem de palavras aí. Tá certo, pessoal. Você vê que a força também tem agilidade, está predominando também em alguns momentos. Isso é um exercício bem legal para a gente identificar aí as principais capacidades. Perfeito. Dito isso, disso apresentar essas capacidades que vocês viram relacionadas aí com a atividade policial, eu pergunto para vocês por que que essas capacidades, esses níveis de capacidades físicas, ela tem que ser o maior comparado à população em geral. Por que que os policiais, os bombeiros, os militares têm que ter um nível, alto nível de aptidão física? Pode ser no chat lá, vocês responderem e botarem algumas respostas, para a gente identificar aí lá os principais. Alguém está conseguindo ver o chat aí? Pode me dar o feedback, ou Juliette? O pessoal tem apresentando lá? Até agora... Que os policiais, bombeiros, têm que ter alguns níveis altos de aptidão? Esperando as pessoas responderem. As pessoas que estão assistindo podem responder no chat do YouTube, que aparece aqui na tela para a gente. Isso. Para a gente ter uma ideia de qual é o motivo de terem que ter os níveis altos de aptidão física para... Parece para o senhor conseguir desempenhar bem a função que lhe é devida, sem se tornar mais uma vítima. Perfeito, perfeito. Então, a função respiratória é fundamental por possibilitar ao agente suportar mais tempo na função e nas atividades. Tá, show de bola. Obrigado. Vamos passar um pouquinho para frente aí. Já identificamos aí que as tarefas, para desempenho das tarefas é importante. Mas também é para a aptidão relacionada para a saúde em geral. Então, um estudo aí do professor Keyes, de 2019, publicado no JAMA, ele acabou... tentando identificar a associação entre o número de flexões de cotovelo no solo e o risco cardiovascular de bombeiros. Então, o que eles fizeram? A partir de um estudo de acompanhamento, uma corte retrospectiva de bombeiros, eles pegavam o número de flexões de cotovelo que eles faziam e acompanhavam por 10 anos eles. E aí, ao momento que eles tinham algum evento cardiovascular ou terminavam os 10 anos, eles paravam, encerrado o acompanhamento. E o que que eles encontraram? Encontraram que o grupo que fazia mais de 40 apoios, ele tinha uma redução na incidência de 96% em ter um evento cardiovascular, comparado lá ao grupo que fazia menos de 10 flexões de cotovelo. Então, parece ser importante também para um aspecto relacionado à saúde, aí, manter um alto nível de aptidão física. E, mas além disso, relacionado aí à idade, a gente conduziu um estudo, foi publicado agora em 2021, com dados do TAF, da Polícia Rodoviária Federal, de 2017, com 7.044 PRFs, sendo que a gente pegou os dados dos 5 testes de aptidão física do TAF e separou esses policiais aí de acordo com categorias de idade. E o que que a gente encontrou? Que é o momento que eles vão avançando nas categorias de idade, há uma redução da aptidão física. Mesmo sendo uma redução pequena, parece ser importante lá, como vocês disseram lá, na realização da tarefa. Então, o que que a gente conduziu agora no estudo do meu mestrado, uma parte do estudo, foi que a gente pegou os policiais e testou eles em dois momentos. Um momento eles faziam os testes de aptidão física no laboratório, todo equipado, com 8 quilos de equipamento, e uma semana depois eles faziam um teste, que era um teste ocupacional, que foi desenvolvido mesmo semelhante àquele do vídeo, só que mais voltado para a relação da atividade do Policial Rodoviário Federal. E o que que a gente identificou? Que, a partir de uma predição, o consumo de oxigênio, a força e a agilidade, eles explicavam 81% do desempenho nesse teste.
Então, além disso, a gente viu que o aumento de uma unidade só no consumo máximo de oxigênio, ele reduzia em 2 segundos esse teste, ou seja, melhorava o desempenho em 2 segundos apenas uma unidade do consumo máximo. E eles pioravam 8 segundos se eles tinham um pior desempenho no teste de agilidade. E ao final, a gente identificou que também a agilidade explicava quase 45% do desempenho desse teste. Então, a agilidade parece ser uma capacidade física que está relacionada aí ao desempenho da tarefa, que pode ser importante aí para ser considerada para a inserção nos testes. Em relação ao TAF no âmbito militar, todo mundo acho que deve conhecer o teste de aptidão física do exército americano. Eles acabaram criando 6 testes que tinham relação com as atividades que eles desenvolviam, diferente daqueles testes gerais que são aplicados normalmente na produção militar, sempre avaliando diferentes componentes da aptidão também. E o treinamento deles? O treinamento físico-militar, lá no exército americano, eles têm dentro da estrutura deles, lá do site, eles têm todos os testes e, inclusive, o modo de treinamento, os métodos, para treinar cada teste, para tentar desenvolver melhor o desempenho desse teste. Além disso, o manual, todos os critérios lá para desenvolver a aptidão física, e também um aplicativo que vocês conseguem seguir uma periodização, um treinamento para o teste de aptidão física militar. Dito isso, Stone e colaboradores resolveram testar se realmente um programa de treinamento periodizado realmente é melhor que o programa de treinamento militar. E o que eles fizeram? A partir de um estudo randomizado cruzado, eles separaram 74 militares em 2 grupos, sendo que um grupo era o grupo experimental e o outro grupo fazia o treinamento tradicional militar. O grupo fazia o experimental, ele fazia 4 semanas, e dentro das semanas, com 6 sessões de treinamento aeróbico periodizado. Ao final das 4 semanas, os grupos eram testados no teste de corrida de 2 milhas, e os grupos se invertiam para seguir 4 semanas nos grupos inversos. E o que eles encontraram? Que ao final das 4 semanas, o grupo que fez o treinamento periodizado teve uma melhora de desempenho, reduziu quase 18 segundos a capacidade deles de correr lá no teste de corrida de 2 milhas. Parece ser mínimo, mas como lá o pessoal anterior falou, pode ser importante para o desempenho, melhora na carreira, ascensão e a progressão dentro da carreira militar. E com relação ao treinamento físico no âmbito policial, mais especificamente, a gente pesquisou na literatura, tem pesquisado e tem visto que poucos são os estudos que realmente avaliam a periodização de um treinamento para o policial que está na ativa. Mais especificamente, existem estudos com policiais que estão ingressando na carreira dentro das academias. E, trazendo para uma realidade aí do policial, pesquisando lá, e trouxe para vocês aqui como funciona na polícia de Abu Dhabi. Eles têm um teste de aptidão física em que eles avaliam os policiais, categorizam eles, e a partir dessa categorização de idade, eles são também classificados entre iniciantes, intermediários e avançados. E a partir dessa classificação, eles têm toda uma progressão de exercícios para poder realizar o teste de aptidão física. Então, eles têm esse controle aí e essa prescrição. Trazendo para o fim da nossa apresentação, uma sugestão prática para um plano de treinamento para um TAF, que seria anual aí, pode ser tanto do policial que está na ativa aí, como quem os ingressantes do concurso, de repente, que vão se preparar. E aí, dividir um macrociclo em 2 mesociclos de 6 semanas cada um, formando 12 semanas do total, onde no primeiro mesociclo, os policiais treinariam a resistência muscular, a força, a resistência aeróbica e a técnica do exercício, do teste em si. A partir de quê? De treinamento, pode ser treinamento em circuito, com peso corporal, treino de força, treino aeróbico pode ser contínuo ou intervalado, dependendo da condição física do policial. E no final do segundo mesociclo, partir para o treinamento de potência e agilidade, parece ser importante aí com treinamento intervalado de alta intensidade e exercícios pliométricos.
Aqui eu só trago, para finalizar, o resultado do estudo que saiu agora em 2021, que fez exatamente esse planejamento, essa priorização, e encontrou lá em policiais de Abu Dhabi, eles melhoraram 60% após as 12 semanas, número de flexões de cotovelo em um minuto, aumentaram 37% o número de abdominais em um minuto, e melhoraram 15% ao final da corrida, das 12 semanas, numa corrida de 2,4 km, para testar aí a aptidão aeróbica. Então, dito isso, eu encerro a minha fala aqui, e estou aberto a perguntas aí para quem quiser, e também as minhas redes e meu e-mail com algum questionamento. Obrigado. Muito obrigada, professor Eduardo. Convido agora o professor Eduardo Schneider Machado. Ele tem licenciatura plena em Educação Física, mestrado em Atividade Física e Esporte pela Universidade de Brasília. Tem experiência na área de treinamento esportivo, fisiologia do exercício e cineantropometria aplicada na área de segurança pública. E atualmente ele realiza atividades de ensino e pesquisa em educação física na Academia Nacional da Polícia do Departamento da Polícia Federal. As perguntas vão ficar para o final, como o professor Giliardi tinha falado anteriormente. Seja bem-vindo, professor Eduardo Schneider. Vamos lá, obrigado pelo convite. Já de antemão, agradecendo ao convite da organização, do JAPES, UNB. Eu sou um egresso aí da FEF, então, me sinto, como eu falei anteriormente, me sinto em casa para falar sobre atividade física, treinamento físico e associado às instituições ou, vamos dizer assim, as polícias ou bombeiros, enfim, as forças de segurança pública atualmente hoje no Brasil. Quero deixar também um abraço aí para todos os alunos também da Faculdade de Educação Física, os policiais, enfim, as pessoas que estão nos ouvindo agora da área de segurança pública e os pesquisadores também, porque a nossa fala, eu estava conversando com o Frio anteriormente, a gente combinou de fazer dessa forma, que a nossa fala, ela tem que ser, ela precisa ser distribuída para todo esse conjunto de espectadores, vamos dizer assim. Porque o estudante, ele está pensando em como ele vai aplicar o conceito, os conteúdos que ele hoje aprende, que hoje ele tem contato na universidade. Os policiais, enfim, os operadores de segurança pública, verificar como que isso acontece na realidade. E os acadêmicos, os pesquisadores, é tentar estudar um pouco mais sobre esse assunto, porque a gente tem uma lacuna muito grande de conhecimento, até hoje, eu calculo aí pelo menos uns 20, 25 anos de defasagem aí entre o que é aplicado, o que é feito hoje no Brasil com o restante do mundo. O professor Frio colocou ali um vídeo muito interessante de uma polícia americana, a gente tem exemplo na polícia do Canadá, na Europa e na Austrália com um grupo muito forte também. Então a minha fala, ela vai ser direcionada aí, assim, tentar distribuir para esse público, mas eu vou focar nas aplicações práticas. O que é necessário para a gente melhorar o treinamento físico e, como consequência, melhorar os indicadores dos testes de aptidão física. Seja o teste de aptidão física numa academia, por exemplo, na área de formação, ou mesmo na progressão de carreira, ou mesmo na atuação profissional. Então, se puder compartilhar a tela... Professor, eu vou pedir que você maximize a sua tela, já está compartilhada, se eu puder maximizar... Certo. Tá certo aqui. Foi, né? Peraí, que é. Ainda não. Foi lá? Não, não tá aparecendo pra gente. Tá aparecendo só a sua tela do PowerPoint ainda. Aqui já tá. Aqui, mas já fiz a maximização dela. Vou colocar aqui de novo. Voltou. Oi? Ainda não. Por enquanto, ainda não, professor. Ué, a gente fez o teste antes, né? Tenta no F5. Às vezes
da NFSIM. Ué. Não, aqui para mim. Deixa eu interromper. Sim. O compartilhamento. Isso, melhor. Compartilhe de novo, vê se você vai para uma tela. Vamos lá, vamos compartilhar. Pequeno probleminha técnico, isso acontece. Mas ao vivo, assim, é normal. Peço a compreensão das pessoas que estão assistindo. Bom, já compartilhei, fiz o procedimento lá. Vamos ver agora. Para mim já está aparecendo aqui. Oi, Daniel. Oi, Eduardo. Tudo Oi. Bem? Me permite uma ajuda aqui? Claro. Você está compartilhando a tela. Então, aí você compartilha a tela do PowerPoint, quando apresenta, fica a tela do PowerPoint. Eu tenho que abrir antes, né? Aí, se você puder compartilhar a tela toda do seu computador, aí tudo que você fizer aparece. Acho que, se eu não me engano, é a opção à esquerda aí do share. Na hora que você entrar, tem a opção de janela e tela. Aí você compartilha a tela, por favor. Você tem que parar esse compartilhamento e repetir o processo. Janela do aplicativo ou tela inteira? A tela inteira, né? Tela inteira, isso. Tela inteira. Para mim, a tela inteira não aparece. Ela não permite compartilhar. Sim. Então você agora, foi, que... agora foi. Foi? Isso, agora vai dar certo. Aí você só vai ver seu PowerPoint durante sua fala, tá bom? Isso. Foi agora? Agora deu foi, certo. Professor, deu certo. Vamos lá então, né? Vamos, já perdi alguns minutos aqui, vamos lá, já vou iniciar. Não se preocupa não, professor. Vamos embora então. Então, o primeiro estudo que eu trago para a gente começar a refletir é esse estudo publicado lá em 1995. Por isso que eu falo que a gente está um pouco atrasado em relação a esse tema, porque lá na polícia canadense, polícia americana, enfim, já tinha essa preocupação em analisar as relações entre a capacidade ou a aptidão física, as tarefas motoras ou a habilidade física, enfim, com o trabalho policial. E eu cito esse estudo do Brown, foi publicado lá em 95, como referência, porque ele traz para a gente a seguinte pergunta, vamos colocar assim, ou razão para que a gente consiga, ou para que a gente utilize os testes de aptidão física na área de segurança pública. A primeira razão que a gente tem que ter com clareza, e o Frio colocou muito bem isso na palestra anterior, é que há uma garantia de que esse agente de segurança pública vai possuir um mínimo de capacidade física para cumprir seu dever de proteção à segurança pública. Ou seja, tem algumas tarefas motoras que são ocupacionais, ou seja, estão relacionadas à sua atividade ocupacional. Naquele exemplo que ele apresentou no vídeo, a gente vê isso com bastante clareza. A perseguição, saltos, a parte de domínio e submissão de algum agressor. Então, são tarefas ocupacionais que estão associadas a algumas capacidades físicas que o policial ou agente de segurança pública precisa ter. É uma garantia mínima que isso será necessário. Se ele não tem essa garantia, se ele não tem essa capacidade necessária para cumprir as tarefas motoras ocupacionais, ele pode colocar em risco a sua segurança e a segurança de terceiros também. E a outra razão para que exista testes de aptidão física ou mesmo testes ocupacionais é a relação de importância entre a atividade física e a sua saúde individual. É importante o profissional de segurança pública reconhecer que, se a atividade física é um meio e a aptidão física é um produto, a gente pode mensurar esse produto por meio dos testes de aptidão física e verificar se a sua saúde, a aptidão física relacionada à saúde, nesse caso, se a sua saúde está associada a níveis ótimos, moderados ou inferiores, com base em algum critério que a instituição tenha como classificação. Ou se a gente quiser comparar com critérios populacionais. O que a gente observa hoje é que, quando se compara policiais ou agentes de segurança pública com critérios populacionais em relação a indicadores de saúde, não existe muita diferença, a não ser que a instituição tenha a preocupação de modificar
o treinamento ou modificar a atividade física dentro da instituição. Que é essa que, esse que, para mim, hoje é o grande desafio. A gente tentar melhorar ou envolver mais os servidores ou os policiais na adesão e na continuidade, a manutenção e ação para a atividade física. É uma chamada que a gente faz. Mas a gente tem um problema hoje no Brasil. Segundo a Constituição, no artigo 144, nós temos muitas instituições de segurança pública. Temos instituições de segurança pública, não no sentido de, quando falo muitas, não é que está errado nem que está certo, mas essa é a formação que nós temos hoje no país. E nós temos instituições que têm um vínculo militar e temos instituições que não têm vínculo militar. Então, é instituições que têm a lógica militar e tem instituições que não têm uma lógica militar na sua organização. Por exemplo, nós temos mais de 400 mil policiais hoje no Brasil. Esse é um número considerável, um público muito grande. De policiais civis também, mais de 100 mil. Bombeiros militares também, uma quantidade enorme. Em comparação com as instituições federais, como, por exemplo, a Polícia Rodoviária Federal e a Polícia Federal a qual pertence. Então, a quantidade, você vê que é bem desproporcional. Claro que cada uma tem uma função. Uma tem a função mais de polícia judiciária, a outra tem uma função de polícia ostensiva, tem a Polícia Judiciária da União, Polícia Judiciária do Estado, enfim. Mas essa é a situação que a gente tem hoje no Brasil. E cada uma dessas instituições busca um referencial com relação à periodização, ao treinamento físico ou aos critérios utilizados para o treinamento, os critérios utilizados para o teste de aptidão física ou testes de habilidade ocupacional, de tarefas ocupacionais. Então, isso não é um problema, né? Isso não é um problema. Mas se a gente trabalhar em ilhas, talvez a gente nunca consiga chegar num senso comum do que é necessário para o policial, seja ele um militar, um civil ou um policial federal, rodoviário federal, qualquer que seja, não excluindo, claro, o corpo de bombeiros. Bom, como eu falei, existe uma grande quantidade de instituições públicas na área de segurança pública, e existem as legislações, existem alguns atos legais que, quando for falar em treinamento físico, quando for falar em treinamento para o TAF ou periodização para o TAF, eu tenho que levar em consideração. No nosso caso, na Polícia Federal, existe um decreto, lei, lá de 1987, o 2320. E o que, que ele indica, né, nesse decreto? Quais são os dois pontos principais em relação à parte da atividade física? Primeiro, no artigo 6º, se eu não me engano, inciso 4, que esse indivíduo, essa pessoa, esse policial, enfim, tem que possuir aptidão física verificada mediante prova de capacidade física. Então, está na lei, não tem como fugir disso. Você vai ter que fazer um teste físico para ingressar em qualquer instituição de segurança pública, no nosso caso, na Polícia Federal. No edital do concurso, existe também, né, nesse decreto uma parte bem específica que indica que o desempenho mínimo exigido para aprovação nas provas, inclusive as de capacidade física, tem que constar nesse documento. Então, nós temos uma legislação maior, que é o decreto, temos o edital do concurso, mas também nós temos uma norma interna. E essa norma interna, cada instituição tem a sua. A Polícia Federal tem uma, a Polícia Rodoviária tem outra, a Polícia Militar, a Polícia Civil, como os palestrantes anteriores mencionaram. E aí... Professor, desculpa te incomodar, você pode ocultar a legenda na sua apresentação? Ok. Só ocultar isso. Obrigado, okay. Professor. Ok. E nós temos, então, seguindo a ideia, nós temos um problema. Eu coloquei essa figura para a gente ter um ponto de reflexão, né? Não quer dizer que a gente, na verdade, não quer dizer que a gente não vai cruzar essa linha. Eu estou fazendo um chamado para a gente cruzar exatamente essa linha, né? Mas é não você cruzar a linha no sentido de realizar um ato ilegal, mas cruzar a linha para a gente chamar a todos que têm interesse nesse tema para construir algumas soluções para esse problema. Por exemplo, um dos problemas que a gente tem hoje, nesse tema especificamente, é que nós estamos travados ou não utilizamos algumas soluções que podem ser de fácil utilização, que estão aí abertas, aí, por exemplo, no mercado. Né? Por exemplo, construir soluções inovadoras para atender a necessidade da instituição pública. Como é que podemos melhorar a adesão à prática da atividade física? Quais são as ferramentas disponíveis para o policial hoje, ou servidor, enfim, de segurança pública, utilizar e realizar no seu treinamento físico, que é obrigatório?
Então, a ideia de resolver esse problema hoje, ela, no meu entendimento, não passa só pela normatização. A gente tem que pular essa etapa de normatizar apenas e esperar que o servidor, o policial, enfim, o agente de segurança pública, por si só, ele vá fazer a atividade, ele vá realizar a atividade física ou vai realizar um treinamento físico. Nós precisamos, como instituição, oferecer meios e condições e ferramentas as mais variadas possíveis para que ele consiga ingressar no programa, melhorar o seu treinamento físico e aí sim realizar, por exemplo, um TAF diagnóstico, um TAF de carreira, um teste de aptidão física de carreira, que vai espelhar realmente a sua condição física atual. Porque senão a gente vai sempre mostrar que as instituições de segurança pública, como o Coronel Marcel mostrou anteriormente, lá no início, que eles estavam numa situação de comportamento deletério, de saúde deletéria. E não é isso que a gente quer. A gente quer resgatar esse grupo, mas a gente quer oportunizar para eles, oportunizar para o grupo policial de segurança pública, meios e ferramentas para que isso aconteça. Então, eu procurei hoje sair um pouco da área, vamos dizer assim, não da área, não das pesquisas, como o Frio colocou muito bem, mas utilizar essa consolidação das pesquisas, utilizar a fundamentação teórica que existe, os achados clínicos, os achados populacionais, e propor uma outra ideia, uma outra conotação, uma outra visão para que a gente consiga melhorar a periodização, melhorar o treinamento físico e, por fim, a gente atingir os níveis que cada instituição, ou que sejam considerados níveis ótimos por meio do teste de aptidão física. Então, hoje, o que nós utilizamos na Polícia Federal é entender o problema, ou seja, ele tem que estar centrado no usuário, e nós chamamos de usuário o servidor policial ou servidor administrativo. Nós temos a carreira administrativa também, são servidores da área de segurança pública. Para isso, a gente entende que existe um conhecimento que está lá paradinho, que é chamado experiência do usuário, experiência design, experiência do usuário, ou seja, como que eu vou desenhar, como que eu vou planejar a melhor experiência para que esse cara saia do sedentarismo, saia da sua inatividade, do padrão de inatividade física, de um comportamento sedentário, ingresse num programa, esse programa seja periodizado e, ao final, ele seja testado e medido, assim, a sua aptidão seja medida e eu obtenha resultados favoráveis. Um outro ponto importante é reunir as partes interessadas, ou seja, as lideranças e a alta gestão, como foi colocado na palestra anterior do Coronel Marcel e do restante da equipe lá. Se a alta cúpula não tiver interesse, fica muito difícil a gente ter a mudança de comportamento. Eu preciso também confirmar as minhas ideias e achados. Como é que eu vou confirmar as ideias e achados? Eu preciso testar. Eu preciso ir a campo testar essas ideias. Eu preciso, como a gente costuma dizer, a gente precisa validar. E para isso, para validar, eu posso criar protótipos. Eu posso criar, quando eu falo em protótipo, é materializar aquela minha ideia. Pode ser um programa de atividade física, pode ser uma periodização, pode ser um manual, pode ser um guideline, qualquer que seja o protótipo. Mas eu preciso testar para verificar se esse usuário, se esse indivíduo, se esse servidor da segurança pública, ele realmente usa as recomendações. Ele está seguindo aquela recomendação ou não. E aí eu proponho, não é porque a gente está no simpósio chamado CISAF, mas coincidentemente, o protótipo que a gente criou lá na instituição chama-se CISAF, só que tem o I no final. Significa, é um sistema, né, de atividade física institucional. Institucional porque pertence à instituição. E qual que é, o que, que é esse sistema? Na verdade, ele é um aplicativo para smartphone que vai auxiliar e orientar os servidores da Polícia Federal na execução da sua atividade física institucional. Ou seja, eu estou periodizando, eu vou periodizar com todos aqueles elementos que o professor Frio colocou anteriormente, todas aquelas capacidades que vocês responderam, eu vou colocar tudo dentro de um sistema e esse sistema vai cair na palma da mão para esse servidor, para esse policial. Então ele vai ter na palma da mão dele, porque todo mundo hoje, não tem como a gente fugir disso, todo mundo hoje tem um smartphone. E a gente entendeu que o smartphone hoje é a melhor ferramenta de contato com todos os policiais federais, todos os servidores da segurança pública, porque estão espalhados pelo Brasil todo. Hoje nós somos 13 mil no total, quase 12 mil policiais, 11.500, mais os servidores administrativos. Então, esse sistema, ele permite que eu
faça todo que eu inclua todo um histórico de atividade física nele e outras informações que são relevantes. Por exemplo, se eu quero saber se o cara tem plano de saúde ou não, se o cara tem interesse em realizar tal modalidade ou não, se o servidor policial vai realizar a atividade no local de trabalho ou fora do local de trabalho. Eu preciso mostrar para ele que a atividade física é um convite para a sua profissão também, para o dia a dia da sua profissão. Eu preciso mostrar para ele que existem informações da atividade física que são relevantes, né? E são relevantes tanto para ele quanto para a instituição. E a partir disso, o próprio sistema, com base em inteligência artificial, vai oferecer para esse servidor a periodização específica. Ele tem a semana 1, semana 2, semana 3, semana 4. Eu posso ter 12 semanas, ou como o professor colocou antes na palestra anterior, se não me engano, foram 6 semanas de base, mais 6 semanas de treinamento específico. Eu posso criar semanas específicas para treinamento para o TAF. Se ele tem um TAF daqui 90 dias, eu posso periodizar 90 dias para ele. Então, ele vai seguindo uma sequência nesse aplicativo e as telas vão mostrando para ele quais são os melhores exercícios com base nas informações que eu coletei anteriormente. Por isso que eu falei no início da apresentação, a gente tem que sair desse contexto de só esperar e a gente tem que partir para ação. A gente tem que mostrar, oferecer e auxiliar esse servidor que está lá na ponta. Muitas vezes o servidor está lá no Iapoc, ou está lá em Macapá, ou próximo lá de Pelotas, no Chuí. Ele tem que ter esse contato com a atividade física, ele tem que ter esse contato com o treinamento físico, e eu consigo periodizar o treinamento dele com a utilização da tecnologia da informação. E ao final, eu sempre dou recados para ele: olha, você finalizou a semana 1, você finalizou a semana 2, você finalizou a semana 3, siga adiante. Então hoje, a ideia que nós temos, hoje vinculada lá na instituição, é de conectar os servidores à prática regular da atividade física por meio de um aplicativo, ou seja, por meio de utilizando uma tecnologia. E essa tecnologia está disponível para todos vocês, para todos nós, na verdade. O que a gente precisa fazer é conhecer um pouco mais de ciência de dados, big data, design de experiência do usuário, juntar tudo isso e criar alternativas para que tudo que foi discutido em relação à periodização, a capacidades físicas, atividades motoras ocupacionais, seja incluído em alguma ferramenta que possibilite ele treinar, que possibilite o servidor treinar em qualquer local do país, no nosso caso. A PRF também é a mesma coisa, eu acho que as outras instituições também, como a Polícia Militar, que tem em todos os estados, e a gente tem cidades, né, com policiais militares, obviamente. Então, a gente possibilita isso. Não adianta oferecer apenas um papel, um termo ou uma norma. O que ficou claro para a gente hoje é que a norma, por si só, ela não vai mudar comportamento. A gente não vai conseguir levar esse servidor a sair de uma inatividade física, de um comportamento sedentário, por mais que ele seja normatizado, e a gente ter sucesso, e a gente melhorar os indicadores. Eu encerro por aqui minha fala, já agradeço o convite, já lanço esse desafio aí para todo mundo que está nos assistindo hoje, e um convite para que a gente consiga criar alternativas para a gente ter esse servidor policial ativo fisicamente, treinado e com indicadores muito melhores quando ele for realizar o TAF. Opa, muito obrigado, professor Schneider, por excelente fala. Professor Eduardo também, Frio, excelente fala dos dois. E eu deixo aberto agora a sessão de perguntas. Eu separei uma pergunta aqui, professor Eduardo Marins, que foi realizada durante a sua apresentação, do Fernando Gomes. Ele pergunta: poderíamos considerar a capacidade de lidar com o imprevisível uma valência física necessária aos policiais ou aos profissionais de segurança pública em geral? Com relação à imprevisibilidade, algum treinamento, alguma forma de gerar tempo de reação com alguma atividade. Então, tem como ser treinado. Basta aí inserir no contexto do treinamento alguma atividade que seja gere algum tempo de reação aí para tomada de decisões. Aí tem alguns estudos já com
com policiais também, que acabam adentrando, a fazer adentramento, então tem essas situações de imprevisibilidade. Então, acaba-se que tem como treinar essa capacidade. Muito obrigada. Uma outra pergunta é realizada pela Marja do Vale. Como as instituições brasileiras auxiliam na manutenção da boa aptidão física dos seus agentes? Obrigada, aos palestrantes pela oportunidade. Quer falar, Eduardo? Pode falar. Então, eu acabei de apresentar uma alternativa para que a gente consiga auxiliar na manutenção da boa aptidão física. A gente tem que sair de uma situação de normatização apenas, de esperar, de esperança, né? É aquela ideia da atividade física da esperança. A gente não pode mais contar com isso. Essa fase já passou, ou se é que existiu já essa fase. A gente tem que partir para ação mesmo. E a gente tem que colocar a mão na massa e sair um pouco só dos conceitos que talvez a atividade física em si nos ofereça. A gente tem que buscar conceitos na ciência da computação, como o Eduardo Frio tem essa formação, tem que ir na ciência de dados, tem que ir no design da experiência do usuário. Então, a gente tem que tentar entender que público é esse e oportunizar para eles as melhores ferramentas. Desculpa. Pode continuar. Só para complementar, o que o Eduardo falou, e essa ideia deles aí é uma excelente ideia, que a gente, na Polícia Rodoviária Federal, tem como um bônus para atividade física horas de serviço, como acho que na Polícia Federal existe isso aí também. Mas como o Eduardo falou, a gente ainda tem que sair do campo da normativa e ir para realmente a parte prática. Eu acho que essa ideia deles aí vem muito a crescer para o ambiente policial e para a aptidão como um todo. Como eu apresentei lá na minha fala, que o aplicativo que existe para o Exército Americano, para o treinamento, é o Eduardo aí apresentou para a Polícia Federal. Então, é uma ideia ótima aí para a aplicação prática aí do treinamento e a priorização. E aí, professor, se vocês me permitem, fazendo um paralelo com outras apresentações que foram proferidas nesse simpósio, e pensando numa condição prática, como é que eu faço, como é que eu levo em consideração, por exemplo, lembrando que a maioria dos agentes de segurança pública, eles trabalham por turnos. Por exemplo, na apresentação do professor Marco Túlio, ele apresentou de forma brilhante quanto o sono prejudica isso. Vocês apresentaram que talvez uma ideia seja de periodização, parece ser mais vantajoso, e aí a apresentação do professor Schneider, com a sua apresentação, complementou entre uma condição de periodização. Como eu controlo essa relação dose e resposta de forma geral para esses agentes de segurança pública? Porque cada um tem um regime e uma condição, vou colocar, de sobrecarga diferente. Como é que eu consigo fazer essa relação dose e resposta para essa população específica? E aí eu deixo a pergunta para os dois. Tá. Eu confesso que essa era o meu projeto de dissertação de mestrado, inicialmente, era ver realmente como, após um plantão, a aptidão física do policial estava na condição, justamente para considerar, para realizar a priorização baseada na condição que ele saiu pós-plantão. Então, é uma condição a ser identificada, de repente, com algum teste neuromotor aí, para justamente incluir na sessão, por exemplo, pós-plantão, que se o cara trabalhou ou não dormiu o dia inteiro, vai chegar no outro dia lá e não pode fazer um treinamento extenuante, né? Então, justamente, teriam que pensar nessa parte aí também, muito bem pontuado por ti aí. Então, só para complementar, nós temos uma norma que indica que o plantonista, ele terá um regime próprio. Então, a própria norma não esclareceu o que vai acontecer, porque a gente entende, não que seja complexo, mas é que existe situações, por exemplo, como o professor Marco Túlio colocou ontem, e a gente sabe que vai ocorrer uma perda biológica, e aí, com consequência, uma perda funcional. Então, o que a gente pode tentar realizar é diminuir ou minimizar os efeitos deletérios, né? Ou seja, os efeitos que potencialmente vão comprometer o trabalho dele.
Agora, se a gente for analisar dose e resposta, fica o convite para quem quiser pesquisar essa área, a gente está aberto aí para mais estudos. Campo interessante aí. Michele? Muito obrigada. Eu vou fazer mais uma pergunta, porque nós estamos estourando o tempo, vou fazer a última. É a pergunta do André Fonseca. Professor, como fazer com que os policiais, os quais não sejam militares, consigam manter a aptidão física, sendo que não existem testes físicos obrigatórios após o ingresso? Para quem? Para os dois? Eu acho que pode ser o professor Schneider, né? E caso o professor Eduardo Marins tiver alguma complementação. Ok, a gente entende que a obrigatoriedade por si só não leva à mudança de comportamento. Porque se fosse obrigatório e como é obrigatório, o que a gente poderia imaginar? Que todo mundo está fazendo como obrigação por força de lei e a gente teria o melhor corpo funcional possível em relação à sua aptidão física. Não teríamos problemas relacionados à inatividade física, não teríamos problemas relacionados aos impactos dessa inatividade física no servidor, na instituição, com relação a, por exemplo, indicadores de saúde, enfim. Então, por si só, a obrigatoriedade não leva a uma melhora do servidor. E aí, o que nós temos como estratégia hoje? É entender quem é esse servidor, entender qual que é a função que ele ocupa hoje, porque a gente sabe que, por exemplo, na Polícia Federal, o cara pode estar numa função mais administrativa, por exemplo, de polícia administrativa, fazendo imigração no aeroporto, como pode, na semana seguinte, ele pode estar lá na Raposa Serra do Sol para fazer uma operação de campo, uma missão de campo. Então, assim, é complexo nesse sentido, né, de entender quem é esse servidor, mas oportunizar para ele acessos em qualquer local do Brasil, por exemplo, acessos a locais de treino na sua própria instituição ou acesso externo. É tentar criar uma ferramenta, como eu coloquei ali, que se aproxime dele, converse com ele sobre as suas especificidades, como é uma ferramenta responsiva, ou seja, o que você falar para a ferramenta vai te responder, e você vai dialogar com ela também. Então, ela pode customizar para aquele público. Eu acho que seriam as duas rápidas alternativas aí para tentar melhorar os indicadores. Professor Eduardo, tem alguma complementação? Eduardo Marins. Só para complementar, eu acho que o que o André perguntou aí vem o entendimento de que algumas instituições de segurança pública não têm obrigatoriedade. Então, eu acho que o passo inicial é ter uma normativa que obrigue os policiais, e claro, explicando o porquê dessa normativa estar solicitando um teste, não um teste por teste, mas sim por melhorar as condições de aptidão física e diminuir aí os afastamentos, condições de saúde. Então, o convencimento como diz o Schneider, lá da cúpula, também tem que vir em primeiro lugar. Aí. Queria agradecer, vou passar a palavra para o Giliardo, para ele encerrar a mesa. Acho que essa é a grande dúvida, talvez, que vocês dois colocaram agora, é como embutir na sociedade e nos agentes de segurança, a necessidade da atividade física, além da importância ou da obrigatoriedade. Então, isso em forma de sociedade também se faz importante, até deixar as pessoas mais ativas. Mas isso, acho que daria para a gente conversar um pouco mais, a gente já está um pouquinho estourado o tempo. E, em nome da comissão organizadora, eu quero agradecer a brilhante palestra de ambos os professores, do professor Eduardo Schneider e do professor Eduardo Frio. Muito obrigado por disponibilizar esse tempo para discutir um pouquinho com a gente. E eu quero convidar todos os participantes a prestigiar os temas livres que estão ocorrendo agora. E eu dou por encerrado essa sessão de perguntas e da mesa redonda. Muito obrigado, professores, e bom dia. Bom dia, muito obrigada. Até mais, tchau, tchau. Tchau, tchau.